Gente, é isso aí, galera. Tô recebendo as mensagens aqui, galera, falando. A áudio tá cortando, mas é isso mesmo, ao vivo é isso mesmo, gente. Verdade. É, gente, até chegar no eixo aqui vai ficar bom ainda. Não esquenta a cabeça, não. Tá ouvindo direitinho agora? Dá um retorno pra gente aí. Se o áudio estiver saindo, belezinha agora? Tá saindo? Então vamos repetir mais uma vez aí, então, né? Agradecer os apoiadores nossos aí que ajudaram essa live que tá acontecendo hoje. Muito obrigado, Fazendinha Viçosa, Supercabo Multi, pela cobertura da internet aqui. Isso aí. Essencial. Sistemização. System Sonorização, valeu, Diegão. Cachaça Guaraciaba tá aqui em peso, marcando Nossa. presença. A2 Consultoria, todos os patrocinadores em geral. Muito obrigado. Vamos voltar no começo então, né? Isso Só aí. curtir as modas aí, já prepara o fígado, vamos sofrer um bocado. Vai lá. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. E pela estrada com seu caminhão. Cravado no peito a sombra de um dragão. Se for assim. Um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai.
rapaz. Demais. Todo mundo ouvindo, beleza, agora 100%, tá rolando, tá? Tá filé? Vamos relembrar então, galera, tá rolando sorteio ao vivo. Vai rolar, quer dizer, né? Ao vivo tá rolando na live. O sorteio vai rolar ao vivo daqui a pouco, sorteio lá com parceria com o nosso parceiro JM Fotografia, Zé Maria tá aqui com a gente também, fazendo a cobertura fotográfica. Mona Lisa Rocha, um beijo, Mona Lisa, obrigado pela parceria. JL Vídeos, tamo junto, viu? Brigadão. Lembrando, galera, vai comentando aí. Tá valendo o sorteio nos comentários ainda, né? Isso aí. Lembrando de seguir os passos certinho, que vai ser conferido tudo direitinho. E tem muito brinde. Tem, além de... Nossa, Deus. Tem muito brinde que vai rolar aqui ainda. E lembrando também do outro sorteio principal que tá rolando no Instagram, da Super Cabo Multi, Fazendinha Viçosa, Cachaça Guaraciaba e A2 Consultoria. Vai lá, confere direitinho, siga as instruções. E se mais demora, menino... Hoje cedo eu chorei, acordei com você na cabeça. Não peça pra que eu te esqueça, pois tudo no mundo me lembra você. Hoje cedo tocou a canção que você mais gostava. Parece que você estava comigo e por isso se passa. Quem tá em casa canta com a gente assim. Eu tentei, eu lutei, fiz o possível. Mas viver sem você é impossível. Eu tentei, eu busquei outra saída. Mas o que fazer? E só dá você na minha vida. Mas o que fazer? Se só dá você na minha vida. Vai, safoneira! Nossa senhora! É safoneira, não, viu? Haja fígado, hein? Rasga! Segura a sintonização. Junto. Já é madrugada, tô aqui sem som, no coração quebrado. Nesse desatino, afogando as mágoas, tonto e machucado. Sem ela é costume eu chorar de tristeza e morrer de saudade. Por isso é que eu bebo, grito o nome dela e acordo a cidade. Por isso é que eu bebo, grito o nome dela e acordo a cidade. E assim, vou dormir na rua, não quero ir pra casa. Hoje faz um ano que eu sofri, choro. Ela bateu a... Vou beber de novo, hein? Eu vou beber de novo. Tô pensando nela. Se eu não esquecer, eu sei que vou morrer de amor por ela. Assim, paixão quando bate de verdade, a gente encara a realidade. Pede o medo de sofrer. Fica louco, bobo, apavora, bebe, grita, canta e chora e não consegue responder. Paixão quando bate de verdade, a gente encara a realidade. É de medo de sofrer. Fica louco, bobo, apavora, bebe, grita, canta e chora e não consegue responder. Quando amor é pra valer. Bom demais. Tá aí louco. O povo bebe cachaça demais da conta. Do Alonzão, nosso amigo Josué Figueiredo tá aqui já com a gente. Daqui a pouco vai cantar umas modas aqui. Menino bom, nosso parceiro. Nossa. Tamo junto, Josué. Tá bom, pela força aí, nego. Gente, agradecer as meninas, né? Não pode deixar de agradecer a Ana Paula e a Camila.
Elas porrinharam demais, mas se não fosse demais. Por ela... tô brincando, menino, tô brincando. Se não fosse por ela, vai apanhar, nada, nada disso aqui. Tudo que vocês estão vendo aqui, Jesus, o menino correu atrás. Tudo é mesmo. Agradecer o Diego aí também pelo sonho. A Diego é nosso Bueno Lando, Diego. Ele é nosso Bueno Lando. Pode dar uma risada, hein? Pode rir, pode rir, pode sorrir. Pode rir, pode rir. Vão sofrer então? Essa é braba, hein? Segura, menino! Alô, jacaré, é pra você, menino. Segura aí, ó. Que jacaré sofre, hein? Mário Gomes, Balofão. Mandar um abraço pro Balofo aí também, ó. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. E uma vida desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e sair contando os passos, me sentindo sozinho, largado, sofrido. Entra, hein? No corpo um sabor amargo do ciúme. A gente quando não se assume fica chorando sem carinho, velho. Você que tá em casa, cara. O tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado e recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas, um papel burro, Julinho. Chorei de emoção quando acabei de ler. E no cantinho rasgado no verso, e ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida. De novo assim, segura a frente do velho. E o tempo passou e eu sofri calado. Não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que eu estava apaixonado e recebi o convite do seu casamento. Com letras douradas, um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler. E no cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Segundo, segundo, segundo. Só senhora. Aí você puxa o dedo. Alô, Juninho, vem a Gasbia, é pra você, menino, segura. Garçom, me traga outra garrafa de cerveja, vou ficar sozinho nessa mesa. Eu quero beber, chorar por ela. Garçom, a minha vida agora tá de ponta cabeça. Eu já tentei, mas nada faz com que eu esqueça. Os olhos largos, vou saudar do garçom mesmo. Saudar do garçom. Garçom, ela saiu de vez a minha vida e agora eu busco uma saída. Minha história de amor acaba em solidão. Segura aí, Juliana. Garçom, se eu ficar muito chato e der algum vexame, pegue toda a minha cereja, joga fora. Faz o que ela fez comigo assim, ó. Ok. Derrama cerveja, derrama tristeza no meu coração. E essa angústia é uma bebida misturada, batida com a solidão. Derrama cerveja, derrama enquanto eu derramo toda essa saudade. Eu sou apenas um qualquer bebendo por mulher nos bares da cidade. Eu sou apenas um qualquer bebendo por mulher só em casa agora, né, que no bar não pode mais. Segura assim, ó. Eu caminhei sozinho pela rua. Aô, minha,
Fala, dinamite! Falei com as estrelas, até com a lua eu falei, menino. Gritei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. No sonho você veio provocante, me deu um beijo doce e me abraçou. E nem na hora H do ponto alto do amor era de eu guardar me acordou. Vou levar, vamos, toma se vem. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Segura bem. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, eu sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe ficar sem ela. Oh! Aguenta, coração. Nossa senhora, gente. Rapaz, tô vendo essas cachaças agora, a Ciaba aqui, a boca tá enchendo d'água. Mas nossa Deus. Vamos marcar um cadinho, daqui a pouco essa, nós essa extra prêmio. Extra prêmio no... aqui, mandou um alôzão, galera da cachaça agora, a Ciaba. Pensa no pessoal, gente boa, cara. Demais. Alô, Júnior, alô, Marcele. Gente, quem não conhece ainda a cachaça agora, a Ciaba, vale a pena demais conferir a estrutura deles lá. Porque o pessoal mesmo que mora na região, muita gente não conhece, não sabe como é que é. Pessoal... bacana demais, bacana, né? Demais. Liga pra eles lá, agenda uma visita. Tenho certeza que eles vão te atender com o maior prazer lá. O Júnior, aquele dia, deu uma aula pra nós de como beber cachaça. O cara entende do negócio mesmo. Ele é fera. Falando em Júnior, tá aqui também o Júnior Vegas Bia, nosso parceiro de sempre aí. Tamo junto, Júnior. Obrigado pelo apoio. Tamo junto de sempre, viu, cara? Tamo junto demais da conta. E se bate de moda, né? E queria mandar um abração também pra galera da veterinária lá em Viçosa. Ah, é, com certeza. Nossa galera, nossos amigos aí lá. Com certeza estão em piso aí, sempre com a gente. O pessoal tá mandando mensagem mais aqui, ó. De acordo, eu vou lendo aqui, vou dando alô, viu, galera? Esquenta a cabeça não, que eu vou dar alô pra todo mundo. Simbora! Eu te conheci depois que a gente largou. Sei lá onde é que arrumou todo esse ódio de mim. Agora eu tô aqui num bar de cutela, abrindo cerveja com dente, tentando te passar pra frente. Quem dera, porque você não me bloqueou, eu parar de chorar em cima da tela. Assim, eu vou trocar meu celular num Nokia tijolão e só mandar mensagem, faz ligação se ouvir mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai tá por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão, vem. Eu vou trocar meu celular num Nokia tijolão e só manda mensagem, faz ligação se ouvir mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Agora eu tô aqui no barco dela, bebendo cerveja com leite, tentando te passar pra frente. Quem dera, porque você não me bloqueou, eu parar de chorar em cima da tela. Eu vou trocar meu celular num Nokia tijolão e só manda mensagem, faz ligação se eu ver mais um vídeo seu, sem eu sendo feliz. Certeza que a minha vida vai dar por um triz. Me mata não, essa internet virou arma na sua mão. Me mata não,
virou arma na sua mão. Oh, você tá doido? Lembrando aí, gente, que daqui a pouco tem o nosso parceiro aí, Josué, aí, cantando uma música com a gente aí. O cara pensa num cara gente boa, Josué. O cara que eu tive o prazer de conhecer, a gente, na verdade, né? Isso. A gente ingressamos na música e o cara tá sempre junto com a gente, parceiro mesmo, tá bom, Josué? Prazerão mesmo, cara. Além de um excelente profissional, música é um excelente ser humano. Tamo junto, cara. Rapaz, aproveitar, deixa, né, mandar um alôzão pro nosso parceiro Luan Silva, gordinho, bonitinho, não, lá de Rio Pomba. Né? Tamo junto, Luanzão. O cara é foda, manda demais. Tamo inclusive, junto. Vai estar saindo em breve aí, hein? Moda nossa, vamos gravar com o Josué aqui, edição, produção do Luan lá. Tamo junto demais. E vai ficar produção top, Josué, né? Figueiredo, meu filho. Tamo junto aí. Aproveitar e mandar um alô. Aí nosso... tem gerência. Meu amigo Douglas Martins, compositor lá de Rio Doce. Tá assistindo, né? Alô, Douglas, tamo junto, rapaz. Moda boa demais que você passou pra gente aí. Fala comigo, Diego. Vê meu celular? Vou ver aqui, peraí. Ao vivo é assim mesmo, galera. Vamos bater a cabeça aqui. Isso aí. Alô, Paulo Henrique, também da Farmácia Popular, tá sempre ajudando a gente aí, Paulo Henrique. Gente boa demais. Valeu, Paulo Henrique. Obrigado, tá, cara? Pessoal da Madeireira. Pau Brasil. Valeu, Mailton, toda a equipe lá. Cenário bacana demais. Casa Verde. Casa Verde. Lembrando aí que vai ter um sorteio também dos bonés da Casa de Fazenda. Mandar um abração pro Pedro Sérgio aí, o Matheus. Coisas de Fazenda. Coisas de Fazenda, Sérgio aí. Alô, Fubá! Toma cachaça aí, Fubá! E vamos mandar um alô daqui a pouco pra galera aqui, gente. Nós vamos lembrando aqui, vamos mandar um alô. Vai me mandando mensagem também aqui que eu vou lembrando e se sapecando aqui, beleza? Se bora cantar, então? Bora. E se eu dissesse que tá tudo bem, eu estaria mentindo pra vocês. A marcação da aliança no meu dedo mostra que ela me deixou tem menos de um mês. Na fronha ainda tem o cheiro do shampoo. A gente ainda tem ela usando aquele baby doll azul. Por isso, essa gelada eu vou beber. E na verdade, a saudade que eu tô, a minha cheirosa. Volta. Essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô, a minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim assim ou não, pode acabar. Maravilha! Oh, fala, Danilão! Aí! Se que tá tudo bem, eu estaria mentindo pra vocês. A marcação da aliança no meu dedo mostra que ela me deixou em menos de um mês. Na flor ainda tem o cheiro do shampoo. Na mente ainda tem ela usando aquele baby doll azul. Por isso, essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô, a minha cheirosa, que jurou na minha cara que a gente não tem mais volta. Essa gelada eu vou beber. Em homenagem à saudade que eu tô, a minha cheirosa. Se ela não voltar pra mim, esse mundão pode acabar agora. Cheirosinha, que saudade de sentir o cheiro cheirosinha, né? Só em casa agora. Se pode ir embora, para não, menino. Mandar um abração aqui pro Edmar, o Wes, os meninos que moram comigo lá em Sóis também. Foi até bom você falar, mandar um alô pros meus amigos lá, República Casarão, os meninos que moram com a gente. Alô, João, alô, Cleitinho, alô, Arthur, é negro demais. Alô, Iago, Baiano. Mas quem? Alô, Chinelão, tamo junto, Chinelito. Roxinol. Roxinol não mora mais, mas Roxinol é de casa. É parceiro na opuscada. Ô, gente,
É negro demais que mora lá em casa. Tu lembra todo mundo de cabeça, não? Eu falei todo mundo já, eu acho, né? Ah, se eu tiver esquecido, vocês me perdoem. Então vai lembrando aí. Beleza? Vão de embora que nós vamos lembrando todo mundo aqui. Deixa com a Mila, pra Ana Paula. A dois consultoria marcando presença. Conecta. Sim. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. E disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, caralho, uma boa. Ê, bandida! Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer, beijos e abraços. E pra machucar, ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor, entenda. O seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Vai, parceiro! Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. De novo! Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Se ainda existe aqui comigo tudo dela e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Alô, Sassinho. Eita, coração. Sassinho é Chigrão, Rony Chigrão, esse é o cara. Ah, como quero te encontrar novamente. Estou sozinho procurando você. Ah, como eu quero te abraçar loucamente. Olhar dentro dos teus olhos e dizer: não vivo sem você. O tempo passa, cai a noite, o dia vem. Tento fingir, mas não dá pra esconder. Ah, eu sonhei nas noites vagas com teu amor. Provei seu beijo, adorei minha dor. Não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão, sou teu. Por mais que eu queira disfarçar, e o coração pega e fica mais. O meu coração se nega a aceitar. Faço tempo e eu não esqueço de te amar. Tentei te esquecer, não deu. Pensei que fosse mais forte que esse amor. Oh, minha paixão, sou eu. Por mais que eu queira disfarçar como estou, o meu coração se nega a aceitar. Faço tempo e eu não esqueço de te amar.
Passa o tempo e eu não esqueço de te amar. Show de bola! Bom demais! Bom demais, alô, que tu me lembra todo mundo, ó. Lembrando, galera, pessoal que tiver interesse em ajudar, doar alguma coisa aí, ó, é só entrar em contato com esse número que tá aparecendo na tela embaixo aí. Isso aí. Toma arrecadando aí cesta básica. Qualquer ajuda que você puder dar aí, tudo será direcionado para o CRAJ de Teixeiras, para as famílias que precisam aí. Vamos ajudar, gente, vamos cooperar, porque ao mesmo tempo que a gente está em casa, graças a Deus, com a geladeira cheia, tudo para a gente comer, beber, tudo bom, do melhor, casa quente, tem gente que não tem nenhum teto para dormir, nenhuma cama, nada para comer em casa. Então, se você tem um dinheirinho guardado no banco, não miséria não, meu filho, vai, ajuda quem? Vamos uma caixa aqui de leite que você doar, um pacote de arroz, para você pode parecer pouco, mas para algumas pessoas é muita coisa e realmente faz muita diferença. Então, entre em contato com esse número aí e vamos ajudar, gente. Vamos ajudar, vamos ajudar. Simbora! Essa é de razão. Nossa Senhora! O seu olhar sempre está muito longe, em um lugar que se chama solidão. Chego a pensar que você se esconde da minha paixão. Sempre a voar pensamento distante, eu me pergunto o que foi que fiz. Mas são palavras que ninguém responde, te vejo infeliz. Se vá! Tá em casa, você deve estar com medo de contar e seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Eu vejo o sol se afastando do horizonte, igual você que se escondeu de mim. Não sei porquê o amor que era tão grande foi ficando assim. É. Você deve estar com medo de seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. Tem medo de contar e seu amor por mim acabou. Sempre fingiu, nada sentiu na hora de amar. A gente sente quando tudo acabou, quando o encanto da paixão sumiu. O sentimento que só meu coração descobriu. É. Você deve estar sentiu na hora de amar. Ei, Nossa Senhora. Ei, moda boa, viu? Fala com você, essa aí mata, menino. Mata, mata, mata. Queria mandar um abração aqui também pro Marquinhos lá de Matipó, que tá vendo a gente aí. Aquele falar com você. Ei, rapaz, é mesmo, hein, Marquinhos? Alô, Marquinhos, quanto tempo te vejo, rapaz. Falando em Marquinhos, aproveitar o Marquinhos lá de Guaraciaba, tá ligado com a gente também. Marquinho, Max, Roberto, pra menininho, gente boa, bacana, futuro músico aí na parada, se Deus quiser.
Ô, rapaz, lembrando. Alô, vovô. Alô, Lucas Rosa, lá de Itabira, meu parceiro. Fazendo aniversário hoje. Tamo junto, vovô. Parabéns, nego. Deus te abençoe sempre. Alô, Leandro Mineirinho, tá lá em São Paulo acompanhando a gente. O Wagner, Choperia Vegas de Guará, lá de Guaraciaba. Tamo junto, rapaz. E mais quem? Lembrando aí também que tá sendo lançamento da Conecta. Conecta Imóveis, Imóveis, né? Isso? É isso aí, rapaz. É especializado em compra e venda aí, ó, de imóveis. Vamos mandar um alô pra minha família, que tá lá em casa me assistindo, todo mundo assistindo lá, minha mãe, meu pai, minha irmã, pessoal de Virginópolis, tá assistindo a gente lá, meu irmão Júnior, Eliana, Bruna, Pedro, Giovanni, toda a galera lá de Virginópolis tá acompanhando a gente. Muito obrigado, gente, tamo junto. Mais quem? Alô, Fernanda, Fernanda Duarte, beijão, Fernanda, lá em Ponte Nova. As meninas lá de Viçosa, estão ligados com a gente aí. Alô, Amanda Vilela, beijo, Amanda. Isadora Ferreira, Gabi Gomide, Lilian Sakamoto, República Só Casando, tamo junto, obrigado, gente. Vamos de moda, né? Vamos embora. Vê meu celular? Vamos lá, vamos ver. Ô, gente, vocês não reparam, não. Ao vivo é assim mesmo. Você sai alguma coisa pra lá, vai pra cá, vocês não reparam, não. Se estiver em casa aí, falando um, pode abrir mais um latão, que essa promete, viu? Sim! Ela tem um jeito lindo de me olhar nos olhos e despertando sonhos, loucura de amor. Ela tem um jeito doce de tocar meu corpo, pra que me deixa louco, um louco sonhador. E ela sabe me prender como ninguém. Era água, tá bom. Tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. Eu caso no sério, véio. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Aí, ela é demais. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Aguenta, coração. Ela sabe me prender como ninguém. Tem seus mistérios, sabe se fazer como ninguém. Eu caso sério. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira. Meu Deus, ela é demais. Uma deusa. Cortei você? Foi mal? Cortei você, Juliano? É, não, você podia me dar esse copo. Que qual? Veio errado pra você. O que veio errado? Esse aqui? É. Desculpa, eu cortei você sem querer. Ô, gente, mais uma vez, ao vivo, vocês não reparam, não, tá? O reforço, né? Agradecer a galera aqui, né? Só nego pesado aqui, gente, ó. Aqui tem o zoológico hoje. É o Rony Tigrão. É o Rony Tigrão, Juliano, cachorro manco. Isso aqui é o cachorrinho. Cachorrinho manco. Olha o leão, olha o leão. Leão Tigrão. Só tem um zoológico nesse negócio aqui hoje, rapaz. Alôzão, alô, Ender, Fazendinha Viçosa. Obrigado pela parceria de sempre. O Ender sempre tá dando oportunidade pra gente com show na Fazendinha. Tamo junto, muito obrigado mais uma vez. SCTV, obrigado, Juliana. Grande abraço, obrigado pela parceria. Muito obrigado mesmo. Alô, Júlia Martinho. Obrigado, Júlia. Júlia que doou feijão pra mais de metro, menino. Nossa senhora. Isso aí, Júlia. Doa mais se você quiser, menino. Simbora, demora. Essa aqui agora é pro nosso parceiro Jezinho, vidraçaria teixeirense. Ele me cobrou essa música desembolada. Fala comigo, é, Danilão? Direto, toda hora. Show. Aqui, joga a voz de Juliano. Prepara aí, Jezinho. Pra nós aqui, tem jeito?
Que eu tenho que dialogar com esse menino. Simbora. Esse menino é bacana, bobo. Não está conectado. Alô, Rodrigo de Ervalha. Alô, Rodrigo, tamo junto. Rodrigo Izete de Ervalha. Alô, Dionísio. Dionísio, tamo junto, Dionísio. Você me dá um beijo, pede pra esperar, entra no seu banho, diz que já vai se deitar. Deixa a porta aberta, vai tirando a roupa, eu fico olhando tudo. É a porta de Jezinho, né? Com água na boca. Mas esses minutos parecem mais que uma hora. Você não vê, você demora, fica alisando seu corpo inteiro. Então desejo que a mãe cedeia meu peito. Não gostei de esperar, não tem outro jeito. Mergulho também com você no chuveiro. E esse amor molhado faz tudo acontecer. Você deixa de sábado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espuma o seu corpo nu, nas mãos embaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. E esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa de sábado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espuma o seu corpo nu, as duas embaixo do chuveiro, amor com cheiro e shampoo. Amor com cheiro e shampoo. Alôzão Edinho Michado, alô Edinho, nosso maestro, cara. Nosso companheiro ensinou a gente muita coisa. Como é que chama? Cabritão? Aí, aí, Edinho, ó. Boa. Ei, meu Deus do céu. Não pode. Agora é do Jezinho, né? Agora é do Jezinho. Alô, Jezinho, assiste nas aí, meu filho. Que é SUV dessa areia de Teixeirinhas. Lugar bom de sair, vamos marcar mais ensaio na casa de Jezinho, toda vez que vai lá. Tem lanche? É lanche, é janta, tu quanto aula é trem. Ei, trem bom, viu? Vamos pra lá. Já não tão gordinho, né? Ainda vai no lugar disso ainda. Queria mandar um abraço aqui também, meu pai, minha mãe, minha irmã, meu irmão, estão todos aí, todo mundo assistindo aí. Alô, Toninho Tavares, também Toninho Tavares, tá lá na roça da Camila, tá? Alô, Toninho, daqui a pouco nós vamos tomar com você aí, deixa com nós. Bora, simbora. Alô, Bruno Neto, meu patrão, tamo junto, bichão. Enrolado, vamos enrolar esse Bruno Neto, nossa senhora. Aras BMN. Já doeu, mas hoje não dói mais. Eu tanto fiz, e agora tanto faz. O nosso amor calejou, apanhou, apanhou, que cansou. Na minha cama cê fez tanta falta, e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, mas fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação preferida. E já foi, mas não é mais. Lá no meio do mundo é minha mina. Se tem te dizer, mas eu já superei você. Fora, menino!
passou. Na minha cama cê fez tanta falta e o meu coração te expulsou. Não tem mais eu e você, tá fácil de entender. Você me deu aula de como aprender a te esquecer. Foi, mas não é mais a minha notificação, vem. E já foi, mas não é mais a número um da minha vida. Se tem te dizer, mas eu já superei você. Preferida, e já foi, mas não é mais o número um da minha vida. Se tem que dizer, mas eu já superei você e já doeu, mas hoje não mais. Alô, galera do Bambuí, obrigado, galera do Bambuí, contribuiu com o cenário pra caramba com a gente aqui, fez doações. Bambuí, hotel, restaurante e o quê? Fit, Bambuí, né? Fit. Bambuí Fit. Casa Verde. Alô, Casa Verde, coisa de fazenda. Alô, Pedro, alô, Fubá, Matheusão, tamo junto. Mercado Silvalon. Vai ter brinde agora, vai? Qual que é o brinde agora mesmo? As 5 marmitas fitness, né? 5 marmitas fitness. Aí, galera, para concorrer, então, é só responder nos comentários aí da live, ó. Qual restaurante possui comida fitness aqui em Teixeiras? Comenta aí que você vai ganhar. Simbora! E terá também o sorteio dos bonés também. Ah, é, daqui a pouco tem boné, daqui a pouco tem um coisa corredor de fazenda aí, ó. Os é três primeiros que estão assistindo a não live agora aí. Não, não é agora não, não é agora não. Não, não é agora não, marca aí. Alô, João Pedro lá de Molevada assistindo a gente, a família dele, Dora, Claudinei, tamo junto. Rapaz, ó o Bruno Neto, é. Se ficar louco, pedir elas tudo. Pede as tudo e fala que ama, Bruno Neto. Fala em pedir as tudo, menino. Aqui só tem pidão aqui, ó. Só nem pidão. Mas fala com você, pidão, igual o tal do João Pedro Bueno. Pesquisa aí no Instagram, você vai achar. João Pedro Bueno, o cara pede até a sombra. Até não a só sombra. Ele, e tem o tal do Emanuel também. Emanuel também? O cara Emanuel pede é até a sombra. Ô, João, calma, meu filho, respira, respira. Abração, calma. Emanuel, tamo junto. Simbora! Se larga de besteira, eu tô aqui dando bobeira, querendo te amar. E já faz tempo que eu te quero, agora tempo eu espero. Vê se para pra pensar. Tô com saudade do teu cheiro e desse seu cabelo preto se espalhando sobre mim. Sua boca pedindo um beijo e aumentando meu desejo. Não demora, quando você chegar, vai se prender no meu olhar. Eu sei de tudo que se passa nessa sua vida. Eu sei que assim como eu, você não está feliz. Sei que às vezes pensa em mim quando está sozinha. Isso prova que esse amor tá criando raiz. Todo caso perde medo de curtir essa paixão e entra pela porta da frente do meu coração. Alô, Vinícius Bittencourt, Gustavo, João Paulo e Gustavo, tamo junto, rapaziada. Show, menino. Nossa Senhora. Luiz Ricardo e Gabriel, ao vivo a cores. Alguém me disse que você falou e acha graça e termina de mim. E não me ama que o nosso caso já chegou ao fim.
ao telefone não atende mais. E pra você agora tanto faz. E é verdade que você não quer. Responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha? E chora de emoção na hora do prazer. Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome. Confessa que você tem nada a ver. Você é que está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Segura assim, ó. Já cansei de avisar pro meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. O amor quando é demais vira um campo minado. Se explodir uma vez, coração sai machucado. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, posso te machucar. E vai com calma, coração, te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. E cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. Coração apaixonado só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Coração apaixonado só quer amor. Não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor. Coração apaixonado. Show. Alô galera, Bonsai Delivery, nossa amiga Ana Paula, Fly Model, alô Fly Model, tamo junto, RM Contabilidade, Pizzaria Nossa Casa, abração Rodrigo, Marcelo, tamo junto, Fabrício, RM, né? Alô Fabrício, RM Contabilidade, Casa de Carnes Resende, Casa de Carnes Resende, mimou nós, hein, cara, mandou um kit churrasco pra gente aí, vamos sapecar ele daqui a pouquinho aqui. Chamanhado, alô Vinícius, chamanhado, abraço, obrigado. Ação. Pela cesta básica e pelo apoio. Giramundo, né? Poço Giramundo, guarnição também. Nossa senhora, hoje que neném vai comer mesmo, tem jeito. Vai guardar uns 2 quilos hoje? Não, dois? Hoje pode. Obrigado, gente, tamo junto. E o sorteio, já saiu o ganhador? Já saiu o ganhador. Quem que é? Pode falar aí? Ana Paula Ferreira. Luiz Santos, isso é a Marmita Fitness. Tá, beleza, então, galera, depois vocês entram em contato com a gente aí pelo Instagram ou pelo WhatsApp, que a gente combina direitinho e entrega nesse negócio aí, beleza? Simbora! Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca o encontro, discute, desconheço um amor tão covarde. Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca o encontro, discute, desconheço um amor tão covarde. Não vou mais me preocupar com a situação. A gente se abraça e se beija com tanta demora. Mas sempre surge qualquer coisa de errado, do tipo sem querer porquê.
detalhes que somente o tempo pode resolver. Se o erro for meu, eu assumo, eu não quero saber. Te peço milhões de desculpas se preciso for. Não meço limite, distância, faço qualquer coisa pra não te perder. Espero que você também seja capaz de fazer. Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca um encontro, discute, desconheço um amor tão covarde. Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca um encontro, discute, desconheço um amor tão covarde. Essa é boa demais, essa pena. Essa é a homenagem a Cristiano Araújo. Segura aí, mano. Alô, Bruna Valente. Beijo, Bruna. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. As noitadas e os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Da última moda sertaneja que o DJ tocou. Piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Você tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei por esses machucados. Sofri, chorei largado e não te esqueci. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei largado e não te esqueci. Não, também passei. Te liguei bebado fora de hora e nem sei o que tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando, devo me amar. Oh, que maus bocados. Você chegou caro pra nós, hein? Nossa senhora, ai. Ô Juliano, faz o seguinte, meu filho. Se vira aí, canta a música enquanto eu tô com a presença de carne aqui. Ah, você vai. Se vira aí, vai lá. É, beleza, tem. Sapeco aí, vai lá. Queria mandar um abraço aqui também pros meus primos lá de São Paulo, lá, Mariano, Reginaldo, os primos aqui de Viçosa, o Vinícius, tem o Jean também de Guaraciaba. Nossa, pior que é muito primo. Eu devo ter uns 80 primos, viu? É primo demais. Como diz o Leonardo, o povo é feio, mas forte. Ô, primaiada. Bem gaspado. Primo demais. Um abraço pra vocês, tu, gente. Eita, meu. Nossa, como é que é? Você quer que eu canto tomando cerveja? Você me arrebenta, daí. Um dose desse trem aqui. Alô, os meninos de Patinga. Tamo junto, meninos de Patinga, lá, ó. Alô, Jason, Caio, Artuzinho, alô, Artuzinho, menino bom, pra toda a galera da Grosovente, toda a comissão organizadora, tamo junto, abração, Guilherme, alô, Guilherme, Vaca Véia, galera da Vaca Véia, os meninos da mansão Cabaré, rapaz, que estão ligados, alô, Dudu, Luizinho, Rodolfo, tamo junto, rapaziada, obrigado, Moicana, Capial, não tô escutando. Ah, um abraço pra avó de Danilinho? Ah, abração pra ela aí, com certeza. Queria mandar um abraço também pra minha prima pequenininha aí, ó, que tá. Faltou, né? A Belle. Ah, não é grande, não. Abração.
Vai lá. Manda um abraço pra minha mãe. Vai também. Que é sujo, né? Vai. Feijão. Que é sujo, meu filho. Vai lá. Vamos lá. Nossa senhora. Não precisa nem tocar, né? Botei ali, pera aí. Rony da Mazia. Ah, Juliana. Paguei. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Lembrando aí, ó. Um descuido, um deslize do meu coração. Te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar e me ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou voltar te procurar, tentar me redimir de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Oh, não olha mais. Foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão. E com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. Pelo amor de Deus. É, menino. De joelhos o perdão você te deixo ir. Mas eu vou lutar te procurar, de um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Por um olha mais, foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. Docemente me estendeu a mão e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora, foi levando a minha paz, o meu sorriso e desapareceu. E já não sei mais o que faço nessa vida, já não sou mais seu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Ô, menino, esse Gabriel falou que ia comer, mas ele vai beber esse miserável. Não, mas aqui. Ô, gente, lembrando aí que o Juliano faz parte aí da dupla Luiz, Luiz Rodrigo. Rapaz, alô, Luiz Rodrigo. Deixa eu aproveitar essa deixa sua. Nós vamos lançar um como diz o outro? Dá um spoiler aqui. Coisa simples, mas a gente vai lançar uma música inédita no dia 15 agora, quem puder tá acompanhando lá também, beleza? Isso aí, tamo composição junto. Do Luiz. Aqui, eu vi que ele tava... Eu não ia cantar agora não, mas eu vi que ele serviu a cachaça aqui, eu tive que vir, né, velho? Não tem como, não. Tem como, não. Rapaz, extra essa cachaça não... aqui, ó. Deixa eu mostrar. Foca nesse negócio aqui, gente. Esse trem aqui é luxo, rapaz. Luxo, a gente tem o prazer de... Alô, Júnior, alô, né? Marcele. Eles são diferentes mesmo. Pensa num pessoal diferente. Rapaz, eu falei com o Jacaré, lá de Raul Soares, mas segura pra nós aí. Que eu ia tomar uma cachaçinha aqui. Ele sempre fala esse verso aqui. Eu só falei, prepara aquele que eu falei com você aí, ó. Ele sempre fala isso aqui, ó. Eu bebo não é por vício, não é por nada. Eu bebo porque no fundo do copo eu vejo o rosto da mulher amada. E se eu não beber, ela morre afogada. Então nada desgramada. Vai, Jô! Chama
adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar. Adeus, Paulistinha, meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. E as madrugadas, a conta passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Com satisfação, arrei um burrão, cortando estradão e sai a galopar. E vão escutando o gado berrando, o sabiá cantando no Jequitibá. Fala, Vinícius! Manda abração pro João aí também, o Caio. Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei. Nossa senhora! Ei, menino! Infelizmente hoje não tem como mandar pro povo, né? Que o povo tá em casa, não tá aqui pra cantar com a gente. Mas em breve, se Deus quiser, vai estar tudo normal, nós vamos cantar de novo. Sabega! De tanto sofrer, essa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Ouço sonhando, galo cantando, o iambu piando no escurecer. A lua prateada, clareando das estradas, a relva molhada desanudecer. Eu preciso ir pra ver o Davi, foi lá que nasci, lá quero morrer. Boa! Abraço aí, galera, comitiva caipira, tamo junto, rapaziada. Toninho Tavares, tamo junto, Toninho, República. República não, pai, comitiva, tô sonhando com República já. Tô com tanta saudade de Viçosa que eu tô até sonhando com República. Ê, Viçosa, Viciosa, hein? Kelly. Que é isso aí? Kelly o quê? Fazenda da Barrinha. Ah, Kelly e Fazenda da Barrinha. Obrigado, Kelly, Fazenda da Barrinha, alô aí. Lívia e toda a família do delegado Marcelo. É isso mesmo, né? É isso aí. Aô, menina. Não, e lembrando aqui, tem um... Ô, Lívia, o sanfoneiro aqui, ó, nosso sanfoneiro mandou um abração, um beijo pra você. Falou que é seu fã demais, que a coisa e tal. Não. Tal e coisa. Esse homem já até chorou já. E... Alô, João aqui. Marota. João Marota lá de Barbacena, tá ligado com a gente. Alô, João. Tamo junto, João. Ferrugem. Rapaz, mandou um alôzão pro nosso amigo músicos, né? Marcando presença. Alô, Thales. Thales Limon... Nome difícil, né? Limonage? Limonge? Ô, Thales, meu filho. Vamos mudar esse nome, seu, que é muito difícil falar, cara. Vamos mudar esse nome aí. Lucas e Vinícius. Pensa nos caras bons da viola, rapaz. Ali, Lucas e Vinícius. É bom, viu? Lucas Salles, eles, viu? Lucas Salles e Marconi. Os caras tocam a viola. Tá, Quinho Ferreira jeito também. Alô, Kim Ferreira, Natália Leandro também, né? Que ah, nosso Rony aqui, se patroa, não pode esquecer, não, né, Rony? Mas quem? Eu vou ler. Josué Figueiredo. André aqui, e Andresa também. E mesmo, rapaz. Ele canta demais, pensa viu? Pensa que canta é André e Andresa. Mas é até falando a voz das casas. Não tem base aqui, não. Não tem Paulo base, Rafael não. Também. E, ó. É mesmo, rapaz. Aqui, ó. Ô, Paulinho, segura aí que a moto tá vindo agora. É a próxima, né? Alô, Isabelle, Fialho. Beijo, Isabelle. Tamo junto. Mas quem? Deixa eu ver aqui, gente. Calma aí. Ferrugem, já falei. Quem que é? Mas quem? A mãe e a avó da Amanda Vilela. Beijo, gente. Obrigado pela audiência aí, né? Queria mandar um beijão aqui pra minha namorada também, que tá aqui. Ah, a Paloma. Não. Dá um sol maior. Dá um sol maior agora. Não, não, não. Não, depois Paloma, dessa. Ela é Paloma. É encerpada, mas eu vem gosto. Cá, vem, cá, vem cá, entra aí, não, Andressa Suíta. Vem cá, vem cá, vem cá. Pode vir cá. Vem cá, Paloma, vem cá, Paloma, vem cá. Essa mesa. Ô, velho, não, aí não, aí vai. Andressa Suíta. Dá um solzão maior assim pra nós. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Olha pra ela, rapaz, tô cantando, só olha pra ela. Não vou negar sem você, tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Eu não vou negar. Você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Aí eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fadas, minha fantasia, a paz que eu preciso pra sobreviver.
Eu sou o seu apaixonado de alma transparente, um louco alucinado, meio inconsequente, um caso complicado de se ir. Olha pra ela, menina, olha pra ela. É o amor. Ei, menina. Mexe com minha cabeça e deixa assim. Faz eu pensar em você e esquecer de mim. Eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor. Veio como tiro certo no meu coração e deu uma base forte da minha paixão. Fez eu entender que a vida é nada sem você. Ei, gente, o povo tá apaixonado mesmo. Ê, lasquei. Alô, minha tia linda lá de Guaraciá, minha tia linda, o Edson, Júlia, Amanda, todo mundo marcando presença. O Douglas Martins pediu mandar um alô pra... Como é que chama os homens, gente? Queria mandar um abração também pro Calango. O Calango tá lá vendo. Alô, Calango, saudade de você, meu filho. Luquinha, o Adeilton, o Anderson. Tiago Lins, Eric Monteiro, toda a galera aí, ó. Samuel tá também, ó. Samuel Pereira aí, ó. Ele alô, é galera, abraço, Caipira Nato, Catequese UFV, grupo desembolado, é isso mesmo? Aí desembola mesmo, hein? Família Medina em São Paulo. Alô, Fabiana, Fabiana também mandou um alô pra gente aqui. Mona Lisa, beijo, Mona Lisa. Regiane Souza. Mais quem? Vamos lá, vamos caçando aqui, ó. Isadora Ferreira, beijo, Isadora. Lilian Sakamoto, alô japa. Alô Gustavo, Gustavo tá lá, ó. Travando demais, Nico. Tomara que pare. Já parou, meu filho. Acompanha nós aí. Alô, rapaz, esqueci do Auri Júnior, nosso amiguinho aqui de Teixeira. Cara, o Pedro menino que canta, rapaz. Alô, Thiago, Nucleodon também aí, toda a galera, Bassan. Jean também. Valeu demais. Quem? Jean. Thiago? Tá de olho? Aí, Thiago, isso aí. Franciele, alô, Franciele Egídio, lá de Jequiri. Beijo, Franciele, obrigado. Gente, vamos, calma aí, aguenta o Gaia. Júlio César, locutor, rapaz. Alô, Júlio César, tamo junto, pode meu filho. Falhar, não. Pra esquecer de não, o Kiko, Kikozinho gostoso. Alô, Kiko. Tamo junto, Kiko. Pedro Sérgio, Mário Gomes tá aqui, ó. Mário Gomes deve estar na cachaça lá, que nossa senhora. Pensa num camarada, esse creme das patas. Rafaela, alô, Rafaela. O Gregory também, aquele ali. Beatriz Salles, beijo, Bia. Obrigado pela audiência. Ana Clara Andrade, tá lá em Governador Valadares. Olha o Roxinol aqui, ó. Solta lá. Ô, buscada. Alô, Roxinol. É nóis, menino. Tamo junto. Ali tem história, viu? Gente, vamos cantar, nós vamos mandar mais a outra. Então. Pera aí, deixa eu ler o que a Camila mandou aqui. Calma aí, gente. Vamos lá, vamos com calma. Pede ao pessoal que tiver interesse em ajudar para mandar a mensagem no WhatsApp, o número que está na tela. Que atender, por enquanto, não está dando, mas depois vamos retornar. Ou vocês mandam a mensagem, gente, ou dá um toque que depois a gente retorna. Lembrando que é muito importante, quem pode, ajuda. Tem muita gente que precisa, a gente que está no... mais uma vez frisando isso, né? A gente que está no conforto da nossa casa, não imagina quem que... tipo assim, velho, que tem muita gente que... Não tenho o que comer em casa, isso é realidade, é muito triste, a gente tem tudo, graças a Deus, em casa, não falta nada. Então vale a pena ajudar, né, cara? E lembrando também que se a gente chegar aí aos 100 quilos arrecadados aí, a gente... Vamos rapar o cabelo, Gabriel, não vão? Meu cabelo? Tá. Sim. Tá bom. Beleza, o meu é de todo mundo então, fechou? Ó, aí eu já tô ficando careca mesmo. Fechou, cara. Tá não. Vamos, vamos adiantar o processo. Você tá aguentando pra careca já? Tá aguentando pra careca e já tá? Mal. Ó, gente, eu não posso atender, não. Tem me ligando de vídeo aqui, ó. Não dá pra atender, não. Quem que é? Deixa eu ver. Deixa eu saber a cara de quem que é que tá ligando aqui. Uai, tem. Tá bom, e quem que é isso? Ah, é Marquinhos, mas tipo. Ah, o menino, Cantina Grill, aí você vê o saudade desse lugar, viu? Alô, Marquinhos! Tamo junto, meu filho. Quem vai no banheiro? Safoneiro? Pode ir, meu filho. Pode ir, vai lá. Isso aqui é ao vivo. Vai lá. Isso. Com vergonha? Vai dar uma mijadinha, né? Vai lá. Vai lá, meu filho. Se tem vergonha de mijar, não, pode ir.
Esse é o famoso Tigrão, já é um sanfoneiro. Tá show, mano. É que quando ele não volta, vamos fazer um modão no, só no violão aí mesmo, um carrãozinho. Pode ser, Rony? Pode ser essa aí? Essa é pra minha mãe, Dona Ana. Dona Ana que pegou no meu pé, canta a música. É, ué. Essa aqui é no improviso total, viu, gente? Se sair errado aqui, vocês me desculpem. Queria oferecer ela também. A gente não deu também. Nem pra ensaiar essa música. Queria oferecer ela também pra minha mãe também. E pra todas as mães, que amanhã é o Dia das Mães, né? Com certeza, bem lembrado. E de todas as mães aí. A gente só tem que agradecer a Deus por ter nossas mães com a gente, com saúde, graças a Deus. Nesse momento que a gente tá passando aí, né, cara? Todo mundo no perrengue, esse coronavírus aí, fudendo tudo. Um beijo pra mãe da Ana Paula, que aturou nós semana inteira aqui também. Fez café, fez tudo quanto há. Se Deus quiser, já já esse corona passa. A gente vai rezar bastante, pegar. Lembrando, galera, quem aí conhecer, gente, a classe de músicos. A gente tá passando um perrengue com esse coronavírus aí. Infelizmente, vai ser uma das classes que vai demorar mais pra voltar, cara. E quando voltar, vai voltar engatinhando, porque pelo andar do carro aí, as coisas não tá bom não. Então, se você conhece algum músico aí, vai, sabe que vai fazer uma live, apoia o cara, gente. Apoia, divulga o trabalho dele, dá moral pro cara, porque verdade. Não é fácil, não. Muita gente que vive de música, né, cara, e agora não tem o que fazer. E é um buraco negro, né, cara. A gente não sabe quando que acaba. Não só os músicos, né? Toda a galera envolvida no, nos eventos cerimonial. Manda um beijo. Alô, Silvia Rezende. Cerimonial Silvia Rezende. Abraço, Silvia. Todo mundo. Simbora, Silvia. Improvisão, hein? É de sonho e de pó o destino de um só. Feito eu, perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço de nó, de gibeiro de ló, esta vida cumprida só. Você que está em casa aí, canta junto com a gente, sim. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de Romaria em prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Que Nossa Senhora nos abençoe, né, rapaz? Amém. Improvisão, viu, gente? Desculpa alguma saída fora do tempo aí, alguma coisa qualquer aí. É isso mesmo, ó, viu? Eu tô indo pela casa de Josuel, tô olhando pra ele ali pra ver se tá com a cara boa. Eu vejo que tá bom, você tá fazendo cara assim, não tá. Chegou? Ei, menino, olha aqui. Pode ficar, Camila, não tem vergonha não, vem cá, vem cá. Dá pra todo mundo te ver, gente. Essa aqui que é a Camila, que ajudou a gente e tudo. Chega aqui agora um drink, ó. Cachaça Guaraciaba, drink especial pra fazer drink ali. Esse povo é diferente, eu falo, cachaça Guaraciaba é diferenciado mesmo. Esse tem pra tudo que é ocasião. E queria mandar um abração aqui também pro Mamate, Sacode Poeira. É mesmo, rapaz. Alô, Mamate. Pode falhar, alô, Mamate, Marcelo, toda a equipe Sacode a Poeira.
Mamate Camara, gente boa, família dele também lá, né? Luizinho, Luiz Henrique, o Vita, toda a galera lá. César, alô César, Luar Materiais de Construção, Raul, Jordana, Giovana, toda a galera. Tem o Gustavo também. Fatinha, ô oh, meu Deus, não posso dar um alô pra Fatinha de jeito nenhum, Manjaína. Já... Alô, Fatinha, Roxana, galera de Guaraciaba, mais quem que eu vou lembrando? Dinamite também. Abraço, Dinamite. Pizzaria Nossa Casa, valeu. Robson Lourenço, é isso mesmo? Anápolis, Goiás. Anápolis, Goiás? Nossa, você leva eu pra lá, meu filho. Arruma um trem pra nós aí, vamos. Wagner Santos, Choperia, lá de Guaraciaba, né? É o Vaguinha? É, porque eu conheço como Vaguinho. Wagner Santos, quem que é esse cara? Conheço, não. É ele mesmo, né? É Chope Vegas, lá de Guará também. Não, e sim, ele tem uma Choperia lá em Guaraciaba também, trabalha aqui na de Teixeiras, no Chope Lúdico, e tem lá em Guaraciaba também. Isso. A mesinha aqui, olha, que ajudou isso, a gente pra caramba. Churrascão, açougue, Resende, tamo junto, misturado. Abração aí pro Jean, meu primo aí, Paloma. Casa Verde, tá marcando presença aí, cadê? Tamo junto. Ele tirou os trem aqui já, né? Só pra não comer, né? Vocês é foda. Eu tive Marcelino aí também. Ih, meu Deus do céu. Sandrinha, Marcelino, Zete. Gente, nós vamos lembrando aqui, vamos falando. Segura a Paulinho, isso aqui é pra você agora, é nossa, né? Essa música que a gente gravou recentemente, composição do nosso amigo Paulo Rafael, tá lá em Lafayette acompanhando a gente. Alô, Paulinho, alô, Pedro, irmão dele. Alô, Ratão, DJ Ratão, é Roas, né? O cara fala difícil, é Roas. Toda a galera, toda a banda do Paulinho lá. Tamo junto. Vamos aproveitar só um pedacinho pra galera. Quem não assistiu, corre lá no YouTube, tá lá tocando. Pelo menos nessa tá pra dentro por enquanto. Vai lá, menino, só pega. Me diz uma coisa, até quando você vai continuar se enganando assim, iludindo outra pessoa, fazendo ela se passar por mim? Então me diz uma coisa, será que ele sabe qual foi o nosso fim? Seu coração tá implorando pra voltar, mas você nega, nega até não aguenta. Será que o culpado foi só eu? Será que o que vivemos já morreu? Vai, diga que tudo isso é mentira. Eu sou o amor da sua vida. O nosso amor ainda não teve ponto final. E vai, esquece o conselho das suas amigas, volte e vem viver a nossa vida. E tem quatro paredes. Chora sem poder. Bora, Julião. Seu coração tá implorando pra voltar, mas você nega, nega até não aguenta. Será que o culpado foi só eu? Alô, Anderson, Fartura, Marciano, Lugô. Vai, diga que tudo isso é mentira. Eu sou o amor da sua vida. O nosso amor ainda não teve ponto final. E vai, esquece o conselho das suas amigas. Vai te nem viver a nossa vida. Entre quatro paredes que cê vai, não é, não há. Vai, diga que tudo isso é mentira. Eu sou o amor da sua vida. O nosso amor ainda não teve ponto final. E vai, esquece o conselho das suas amigas. Volte e vem viver a nossa vida. Entre quatro paredes que cê vai, não é, não há. Alô, Paulinho, tamo junto, gente. Coisa boa aqui, galera. Anota aí, Camila, ó. 5 cestas básicas aí por conta dos nossos parceiros da Coisas de Fazenda. Fubazão, Pedro e Matheus. Os homens é bruto mesmo, tá? Esses são diferentes. 5 do Bambuí também. 5 cestas básicas do Bambuí também, né? Júlia Martins também doou uma porrada de feijão. Isso aí, Júlia. Bom demais, obrigado, viu? Casa Verde também acabou de doar uma cesta básica. Conecta Imóveis também.
Conecta Imóveis também, mais umas cestas básicas. E outros que a gente vai falando aqui ao decorrer. Deixa eu ver quem mais está pedindo. Estão quase chegando aqui. 100 quilos. Alô, Lulu! Alô, cabelo de alô, Jean! Tamo junto, Jean! Alô, Robin! Coincidência ou não, eu trouxe uma máquina ali, que doideira. Robin tá lá em Teixeira, Robin tá lá em Teixeira. Aqui em Teixeira, na verdade, tá lá na roça. Eu tô. Cadê ela? Mona Lisa Rocha, beijo, Mona Lisa. Bia Salles. JM Fotografias, tamo junto, Zé Maria. Céu Bichão, meu amigo. Dionísio, alô, Dionísio. Alô, Iagão, Bahia. Mais quem? Deixa eu ver, que eu vou vendo aqui. Marquinhos Guará, já falei, meu pai. Alô, Matheus Santini, tamo junto, Matheus Santini. JL Vídeos, ó, rapaz, tamo junto, hein, rapaz. Bom demais. Ele tava com medo de vir e não voltar, né, pra ficar tranquilo. E, rapaz, acho que não vai fazer live, não, homem que tá com medo de vir. Pois é. É. Pois é. Alô, DJ Joãozinho, rapaz. Aqui, pensa um cara gente boa, DJ Joãozinho. Ele é fera, fera. Manda um abração também pro aí. Dudu. Dudu Empório da Marcha aí, ó. Fera, viu? Gustavo Simonini assistindo a gente também, Luquinha. Luísa Dutra, beijo, Luísa. Mais quem? Aô, menino, Tuzinho tá lá, né, Patinho assistindo a gente. Cristiano também, seu parente lá tá assistindo a gente. Pois é, Cristiano, Biano. Manda um abração aí pro Hideki, Ramon Japona, o Alan aí, ó. Todo alô, mundo vendo. Tarcísio também. Tiago Augusto, percussionista, valeu. Rapaz, menino de Ponte Nova, rapaz, abração. Alô, Léo Castro, abração, Léo Castro. Não. Felipe, guitarrista, André, baixista. Felipe Eric também. Abração, gente. Tiago, Silas e Tiago, rapaz, os meninos vão demais a conta. Abração, Samuel Silas Pereira aí também, ó. Os meninos, valeu, Samuel. Lá de Urucânia também, o Jonas Marques e Craig Mar. Isso. Os meninos são bons. Nós vamos lembrando aqui, Lisandra Siqueira, lá de Urucânia, o Ciro Veiga, lá de Piedade, Ponte Nova. Que Ciro é uma piada, né? Nós vamos lembrando aqui, vamos falando. Alô, Fernanda, Ponte Nova, beijo, Fernanda. Embora de moda, então? Vai lá, vamos lá. Esse, alô, Isaac Fiário, do galera do Patrimônio ali. Alô, Raquel tá com a Isabela aí, vendo, assistindo a gente aí. Beijo, Raquel. Deixa eu ver. Rapidão, que eu acho que tem mais uma cesta básica aqui. Deixa eu ver se eu vi isso mesmo. Ah, é o Cristiano mesmo, deixa eu ver se eu conferir. Lembrar aí também, o Washington aí, ó. É isso mesmo, o Washington WG Ronan. Motos. Abraço, Ronan, Medina. O Denis. O Cristiano, alô Camila, anotei, ó. O Cristiano tá doando 10 quilos de café. Café Serra de Minas. Ô Cristiano, entra em contato com esse número que tá na tela da live aí, que vai combinar tudo direitinho. Toda a galera do meu... É isso. A galera que tá mandando no YouTube aí, entra em contato no número aí. Galera do grupo aqui da faculdade, Gola em breve, galera acompanhando a gente, Vanelli, pessoal, a Cecília, Gabriel Cândido, pessoal lá de Lafayette, todo mundo. Tomate, olha o Tomate, Ouro Preto, marcando presença. Todo mundo aí, gente, é muita gente para falar. Alô, Arthur também, lá em Carandaí, tamo junto, Arthur. Simbora, né? Esse bloco é meu preferido. Nossa senhora. Prepara a cachaça aí que agora o bagulho vai zoar. Pode abrir mais uma lata aí que agora desce, viu? Ó. Chuva no telhado, vento no portão, e eu aqui. Chorar não, Diego. Fecho a janela, tá frio nosso quarto, e eu aqui sem o seu abraço. Você que tá em casa, canta assim. Doido pra sentir teu cheiro, doido pra sentir seu gosto, louco pra beijar seu beijo, matar a saudade, esse é meu desejo. Vê se não demora muito, coração tá reclamando. Traga logo seu carinho, tô aqui sozinho, tô te esperando. Quando você chegar, tira essa roupa maleada, eu quero ser a toalha e o seu cobertor. Quando você chegar e a saudade sair,
amor, temporal de amor. Poxa! Essa é brava, hein? Alô, Cissa Vidigal, lá em Porto Filho. Lucas Coelho, Governador Valadares, junto. Sabe quanto tempo não te vejo? Cada vez você distante, mas eu gosto de você. Porque sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil e se nasce receber só você. É assim. Só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina de te amar toda manhã. E nos momentos mais difíceis, você é o meu divã. O nosso amor não tem segredo, sabe tudo de nós dois e joga fora os nossos medos. E bora assim. E mais saudade diz pra ela, e diz pra ela aparecer. A minha solidão é pra valer. Assim, outra vez eu cheguei tarde. Nossa Senhora! E te encontro acordado. Mas me olha com desejo, mas não me pergunta nada. Trago o cheiro de outra vez, os sonhos de outra cama. Mas me abraça com ternura, jura que me ama. Tenho te esquecido tanto, os lugares onde andei. Já dormi em outros braços, outras bocas já provei. Hoje eu voltei pra casa, então minha te encontrei. Percebi que eu te amo quando eu te abracei. Hoje eu sei, hoje eu sei que na rua ninguém me adora. Enquanto aqui dentro o amor devora, felicidade. Hoje eu sei, hoje eu consigo ver o que antes não via. O seu encanto, a sua magia, só com você faço amor de verdade. Show! Ei, gente, aí nós estamos na pinga mesmo. Alô, rapaz, um alôzão pra Cezinha também, pai do nosso amigo Vinicim, pra Neide, mãe dele também. Alô, Vinicim, tá ele e Gustavo lá assistindo a gente. Toma umas pingas aí, galera. Sorteio? Outro sorteio agora? Quem que vai ser esse sorteio? Um brinde. O brinde da Fly. Vai ser o quê? Um brinde da Fly. Ah, não sabe o que... Ah, tá, a Fly vai dar o brinde ainda, né? Isso. Sorteio então, galera. Comenta aí pra vocês ganharem o brinde da Fly. Misterioso, hein? Mas lá só tem coisa boa. Então, vocês já podem esperar que é uma coisa boa. A Fly é só qualidade. Quais as Flys temos em Teixeiras? Comenta aí
Quem comentar primeiro certo vai ganhar o brinde da Fly. Alô, Davi, também o Davi, tá começando a cantar também na área aí, ó. Falou que ia assistir a live com o nosso parceiro Auri Júnior. Tamo junto, rapaziada. Manda um abração pra minha irmã Laís, meu irmão Pedro Lucas, o Dinho, meu primo Henrique, Vanildo, e a tia Lili. Gente, o pessoal da Supercabo é diferente mesmo. Além de internet, de qualidade, acabou de doar 10 cestas, Camila, é isso mesmo? 10 cestas básicas. Obrigado, Juliana. Você é foda, né, Juliana? Muito obrigado. Obrigado. Alô, Ender, Fazendinha. Alô, Zoom, Henrique Celso, tamo junto. Zoom, Quintaneja também. Nossos parceiros aí. Galera de Ervalha também, né, rapaz? Os gêmeos, Ara, da A2. Nosso parceiro, o Diogo também, lá da Focus Dance. Todo junto, todo mundo tá assistindo a gente aí. Vai mandando mensagem que nós vamos falando. Vai mandando mensagem aí. Samuel Souza, rapaz. Pensa num cara que canta. Pensa no menino que canta. É o Samuel. Só não pode ver cachaça, que Deus me livre. Um abração pra Tainá também, que tá lá em Dionísio acompanhando a gente. Alô, Tainá. Alô, Tainá. Alice aqui de Teixeiras também mandando... Cadê? Mandar um alô também pro Rancho Bia, lá de Jequiri. Tamo junto, hein? É, do Rancho Bia. Alô, Matheus. Rancho Bia. Alô, Tuzinho. Tuzinho tá vendo nós lá, ó. Tamo junto, Tegão. Iago e Pablo também, ó. É mesmo, tá aí, ó. Gêmeos. Alô, rapaz. Ó, como é que eu esqueço um cara desse? Túlio Araújo. Ô, Tulhão. Rapaz, tô bonitinho assim por causa de Túlio, ó. O cara que lá dá um tapa no cabelo. Inclusive, quem... Ali, ó. Quem quiser cortar um cabelo filé, vai lá na barbearia Araújo, que o homem é bom. É bom. Menino bom. Menino bom. Alô, João. Coringa Drinks, Ramirão, marcando presença. Ô, Coringa! Cheira, cheira também. Cheira, cheira. Tamo junto, rapaz. Bom demais. Alô, Luma também, de Rio Pomba. Dudu Gonçalves, tá acompanhando a gente também. Alô, Silas Santana, Poço Silveira. Tamo junto, Silas. Obrigado aí pelo apoio. Vai ter sorteio do Silas também aqui logo mais. Todo mundo que tá acompanhando a gente lá em Guaraciaba. Vai mandando aí que eu vou falando. Vai mandando que eu vou falando. Alô, Dudu Gonçalves, menino bom. Rafael, né, assiste também lá do Boa Vista. Tamo junto, Rafael. Simbora, onde moda, né? Já tem Josué Figueiredo aqui. Canta demais. Juliana, é sua de novo, né? Inicia aí, meu filho, vai lá. Vai que é sua. Não, puxa aí, vai. Não, dá um time aí, vai lá. Que é mesmo? Tira essa paixão da cabeça. Tira essa desagradável. Já não faz sentido essa busca. Já não vale a pena chorar. Temos perdido a dor de ele te fez. Final da história, você sem rumo mais uma vez. E como o rio busca o mar, você vem. Te esperando aqui. Ele é assim, ó. Fala, Marquinhos, mas de volta. Tô à beira da loucura. E quem mais me segura? Pra fora da sua vida. Alô, Pedrinha do Café, tamo junto, Pedrinho.
quero a minha liberdade. Posso até sentir saudade, hein? O que custa dominar o coração? Mas meu amor, não dá mais pra você, tanto faz, eu me entrego pra amor. Eu quero felicidade, saber de verdade quem gosta de mim. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver, eu preciso que seja você. Eu vou fazer um leilão, ainda mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arrisco aqui pra você. Fala, Tigrão! Estou à beira da loucura, ninguém mais me segura. Pra fora dessa vida eu já vou. Alô, Lulu, Tião, Marciano, tamo junto, rapaziada. Posso até sentir saudades, o que custa dominar o coração. Mas meu amor, não dá mais pra você, tanto faz, eu me entrego já vou. Eu quero ter cidade, saber de verdade quem gosta de mim. Você em casa, eu vou fazer um leilão. Ainda mais pelo meu coração, me ajude a voltar a viver. Eu preciso que seja você. Eu vou fazer um leilão. Ainda mais pelo meu coração, me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arrepende pra você. Show demais! Simba! Como um anjo, você apareceu na minha vida. Como um anjo, repleto de ternura e de paixão. Sedução, doce aventura. Que loucura. Você desabrochando no meu coração. Linda menina, o olhar inocente, malícia, desejo de tentação. E me cobre de amor e malícia, desejo da solidão. Só você pra me fazer feliz. É assim, anjo, a luz do sol tá me apagando. Por nada na embora estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 anjo, não quero abrir meus sonhos. Quero seguir vivendo um sonho e ser só você e eu. Manda um abraço aí pro Michel. Conheci o Michel na semana do fazendeiro. Cara, é mesmo, lá de Patinga, né? Gente fina demais. Alô, Michel Lapito. Tamo junto, nego. Aqui também as meninas ali de cima. Eu esqueço o nome dela. É Tayane e... Tayane e Tainã. Tayane e Tainã, né? Eu não aceito Tayane, de jeito nenhum. Tainã, Viola. Tainã, Viola e Tayane. Gente, muito obrigado. Tá chegando bastante doações aqui. A Camila tá informando a gente. Isso aí, vão doando mesmo. Obrigado mesmo. Vai nada, vai nada, vai nada. Alô, Luísa, lá de Rio Pomba. Obrigado, Luísa, tô assistindo a gente. Ainda dou pra Dudinha também.
Pessoal da República das Abraço pra lá. Carol e Vitória, gêmea lá de Viçosa lá. Ah, é, as meninas. Alô, Carol, alô, Vitória, mais uma vez. Alô, Paula, Clínica Vitória. Abração, Paula, excelente veterinária, excelente clínica, quem de Viçosa aí, ó, que tem seu pet, qualquer atendimento que usar com a Paula lá, é com ela mesmo, diferenciado. Abração, obrigado, por... Paula, toda a equipe lá da Clínica Vitória, saudades de fazer estágio, inclusive. Abração pro Robson. Alô, Tom. Iagão, alô, Iago, alô, Bahia, tamo junto, Bahia. Pedrinho Café tá aí. Marquinhos Matipó é o cara, esse Marquinhos é o cara. Tem que levar na Matipó de novo, hein, Marquinhos. Alô, Lulu, Tião. Alô, Biano. Biano tá aqui curtindo a gente também. E a galera tá chegando aqui. Alô, Júnior. O pessoal de Virginópolis, mais uma vez. Meu irmão, Júnior, Eliane, a Bruna. Todo mundo. Rafael também, né? Que é... Não sei se tá assistindo. Né, tá lá nos Estados Unidos, que é parente deles também. Aí, galera, relembrando, né? A gente... Se beber, em vez de não dirigir, fique em casa. Que no momento agora que a gente tá... Lembrando que aqui todo mundo tá... Tomando as devidas precauções aqui, todo mundo protegido, bonitinho. Álcool pra todo lado, né? Tá aqui só a equipe essencial para a live. Todo mundo de máscara, protegido. JL Vídeos ali, dando exemplo. O homem é bom mesmo. Ei, menino. Deixa eu ver mais quem aqui. Ô, gente, toma cachaça, se você não quer, não? Claro que quer. Vem claro cá, então. Que vem cá, vem cá. Você tem vergonha, meu filho, ó. Aproveita que a Guaraciaba tá bancando aqui, ó. Cachaça Guaraciaba. E aqui tem qualidade, aqui, viu? Aqui pra isso aqui. O Gabriel. Bota pro Juliano aqui, Cacá. Gabriel, deixa eu mandar um abraço pro pessoal lá de casa, rapaz. Minha filhada Lavínia, Lidiane, Douglas, tá todo mundo assistindo lá, ok? E o Rony pediu pra avisar que o João também tá fazendo uma doação aqui, o João Sanfoneiro. Tá doando uma volta no Alazão. Pensa num cavalo, menino. Ô, rapaz, falando nisso, o Túlio Araújo falou comigo que ia sortear um frete lá pra Brecha também, ó. Alô, alô, quem tá vendo? Dando frete pra Brecha aí, tem que contar com o Túlio lá. Aí, Juliano, vai que é SUS, hein, meu filho? Você esquece de... vai, vai. Me dê, papai. Aí, não pode dividir copo, não, Rony. Fica isso aí só pra você. Não sobrevive, que não vai fazer pinga, você tá doido? Então, tu sapeca, sapeca aí. É ruim. Deixa o pau quebrar, meu filho. É todo seu. Aqui é cachaça Guaraciaba. Pra quem demais? Guilherme do Grupo FV, que compartilhou. Alô, Guilherme do Grupo FV, compartilhou nossa live aí. Retiro, Itaperuna. Alô, Thaís, tá em Retiro, Itaperuna. Mais quem? Todo mundo de Engenharia Química. Galera, boa, Univiçosa. Engenharia Química, Univiçosa. Mandou um alôzão pros nossos professores. Gente, pensa na turma de professor, gente boa. Pelo menos veterinária que a gente faz demais, veterinária. Viu? Todos os professores, pensa nos... É diferenciado. É igual o Paulinho falou na live dele outro dia, que é uma coisa que é... Que realmente é diferenciada essa relação de professores entre alunos lá. Frequenta bar junto com a gente, vai na casa. Muita gente boa. Alô, João Paulo. Alô, Guilherme. Fausto. Mariana. Fausto. Emílio. Emílio. Alô, Emílio. Um cara que a gente não pode deixar de falar também é o Marcelo Santana. Marcelo Santana. Abração, rapaz. Aí, Marcelo. Todo mundo... Mas quem é muito professor, é uma ringue de... Pedro Vacas, Pedro Éguas. Quem? Fala mais alto, menino. Mariana, falei, Mariana. Falso. João Paulo, já falei também, né? Mas quem? Alô, pessoal da Casa Danilão. Jezinho, eu esqueço não. Gabriel. Eliane, Gabriel, Manchará, Luana, né? Aurora também é o novo integrante da família. Todos os professores da Univiçosa, Carlos Pellegrino, reprodução, tamo junto. Gustavo Cobucci, Paulo, que já saiu. Só nego 10. Abração nego 10. Aí pro Fernando também, o pai de João, a Diva, é, Ana mãe. Júlia, a irmã Minha dele. Minha mãe, meu pai, é. Batendo em casa, meu tio Jesus, quem? Anice, lá da Fartura também. Mais alto. Mirela. Vamos lá. Manda um abraço também pra Verônica aí. Pra Vanusa. Opções Calçados, galera do Opções Calçados. Elisa Dentista, obrigado, Elisa. Deligete Sorvetes. Drogaria Popular. Alô, Paulo Henrique, tamo junto, obrigado. Madeireira Pau Brasil, toda aqui, obrigado, Mailton. Comparou com nós com esses partes aí. Autoposto Silveira, já tem sorteio do Autoposto Silveira, sorteio bacana. E muito sorteio, todos os patrocinadores aí, gente. Júlia Martino. Vegas Bia, nosso parceiro Juninho tá sempre com a gente aí. Mas vamos cantar, então não é manda mais alô. Alô, Jacaré, esse aqui é pra você, menino. Segura aí, ó.
Mansão Cabaré, Amanda Teixeira, tamo junto, galera. Valeu, Rodolfo, Luizinho, toda a galera. E assim. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta e não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho mais. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que desfaça essa tristeza em meu olhar. O que eu vou fazer pra te esquecer? O que eu vou fazer pra não sofrer? O que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia, grande sentimento, antes sem sono. Alô, Thaís Reis. Abraço, Thaís, Thiago. Sim, você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Já faz muito tempo, eu nem me lembro quanto tempo vai. Meu coração não sabe contar os dias. A minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez seja no seu passado mais uma página que foi o seu diário a cara. Só eu choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade quer arrancar essa página da minha vida. Vem cá na pausa. Vem cá na pausa, vergonha, não. Pera então, meu. De novo, você é boa demais, né? Nossa Senhora. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos. Já faz muito tempo, eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar dias. A minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi o seu dia arrancada. Só eu choro e sinto que resta alguma esperança. Saudade era arrancar essa página da minha. Na minha vida, na minha vida. Yeah, menino. Bom demais, gente. Essa é pra arrebentar. Essa de cair o cu na bunda, menino. Sapeca, vai lá. Nossa Senhora. Vou tá batendo uma cachaça. Alô, Josué, aquece a voz aí, hein? Essa aí é pra você que tá em casa aí, ó. Pode abrir mais uma lata que agora.
Alô, rei. Agora vai. Pra você, meu filho, bebe aqui, ó. Se não foi, agora vai. Quando a noite cai, ei, é que eu sinto a falta que você me faz. Nossa senhora. Saudade que não passe nem me deixe em paz. A sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Não posso imaginar os sonhos que me deu. Enquanto a insegurança me deixou pra Deus. Assim, ó. Amei você sem truque, sem maldade, fiz o meu papel. Eu quis te oferecer o que ninguém te deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Fui fiel. Amei você, mas hoje posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra me lembrar de mim. Continua. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, eu dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia. Alô, JR, fotografia, São Júlio. As mentiras das palavras doces, eu vi calor no teu olhar tão frio. A beleza do seu rosto esconde um coração vazio. Só senhor. Mais um. Nossa senhora. Tá saindo o que? O Diego, sintonização. Estou sozinho, livre outra vez. O amor se desfez. Não, não deu em nada. Você e eu, tudo aconteceu, não foi nada mais. Foi um degrau na escada, pensamentos absurdos. Caiu o meu mundo. Ainda estou sentindo a falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz. Que queira tudo aquilo que você não quis. Que saiba dar valor ao meu amor. E que me queira bem. Não tem mais volta. A gente quebrou cristal. Não tem mais você. Pensamentos absurdos. Aí o meu mundo. Ainda estou sentindo a falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz. Que queira tudo aquilo que você não quis. Que saiba dar valor ao meu amor. E que me queira. Pensamentos loucos que povoam essa minha solidão.
sentindo a falta de você. Eu sei que não tem jeito, não tem nada a ver. Eu tenho simplesmente que seguir a minha estrada. Quem sabe eu acho alguém pra me fazer feliz, que queira tudo aquilo que você não quis, que saiba dar valor ao meu amor e que me queira. Do céu, o que, que é isso? Eita. Pizzaria Nossa Casa, meu Deus, meu a amigo. Melhor de Teixeira, viu? Meu amigo, que nem diz Iago, meu amigo. Meu amigo. Pizzaria Nossa Casa, onde você encontra a melhor pizza de Teixeira, rapaz. Os meninos é bruto. Alô, Rodrigo, Marcelo. Mostra a pizza pra ele lá. O sorteio vai ser de quem mesmo agora? Da pizza. Gente, sorteio da pizzaria Nossa Casa. Onde você encontra a melhor pizza de Teixeiras? Comenta aí que você tem. Ei, menino, quem não ganhar tá dormindo. Vai surgir essa aí? Não, vai ser uma outra, né? Essa aí. Ô, Josué, Josué, vem cá, meu querido. Luiz e Carlos que vai descansar agora, comer uma pizza aqui. Agora vem cá, vem cá. Josué Figueiredo, rapaz. Pode vir cá, pode vir. Pode vir cá, Josué. Com cotovelo. Nós estamos com álcool higienizado. Aqui, toma uma cachaçinha antes, você quer? Isso aqui é luxo, ó. Por isso que você tá protegido, então. Passa um álcool na mão e vai lá. É forte, viu? Aqui. Aí. Parece ter um pedaço de bosta com na mão aqui. Mesma coisa. Isso aí, galera. Alquim na mão. Tchau, Corona. Alô, Drogaria Popular. Alô, Paulo Henrique. Abraço, rapaz. Tamo junto. Daqui a pouco tem sorteio também do Drogaria Popular, né? Tamo junto. Olha aqui. Não. O homem passou, foi um caminhão de álcool na minha mão. Tô tá secando doido. A calça aqui. Tô com medo do corona mesmo, ô doido do céu. Josué, faça o seguinte, meu filho, você se vira aí, você canta uma música aí, que eu vou comer um pedacinho dessa pizza aqui, que tá cheirando demais, nossa senhora. É mesmo? Vou puxar uma... Qualquer trem que você quiser. Mas não combinamos nada com ninguém. Ah, mas sim que é bom, improvisar que é bom. Pensa um trem aí. Vou atrapalhar. Ô, Ronan, você é corajoso mesmo, viu? Ronan também, Rony. Ronan. Ainda bem que vocês riram. E tá bom, viu? Belisca aí. Obrigado, Rony. Aqui. Aí, eu vou tocar aqui, Juliano. Faz o seguinte. Você pode participar, se você puder. Faz o seguinte. Fazer favor. Manda a sua também depois. Vamos, hein? Lógico. Boa demais, vai. Essa aqui eu combinei com o Juninho ali, que eu vou tocar pra ele. Acho que não tem no seu repertório, não pode? Pode puxar lá, ela aqui. Você me ajuda? Vai, ajuda aqui. Em uma mastigada e outra, você canta comigo aqui. Vai lá. Vambora assim, ó. Não aprendi a dizer adeus. Não sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos seus, sei que vai ficar nos meus a marca deste olhar. Não tenho nada pra dizer, só o silêncio vai falar por mim. Eu sei guardar a minha dor, apesar de tanto amor, vai ser melhor assim. Me ajuda aí, Gabriel. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que aceitar que amores se vão.
seja, maravilha. Não aprendi a dizer adeus, mas deixo você ir sem lágrimas olhar. Só Deus me machuca, o inverno vai passar e apaga a cicatriz. Dia que eu saí de casa, minha mãe me disse: filho, vem cá. Vai, caçou. Passou a mão em meus cabelos, olhou em meus olhos, começou a falar: por onde você for, eu sigo com meus pensamentos, filha, onde estiver. Em minhas orações eu vou pedir a Deus que ilumine os passos seus. Ai, Gabriel! Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos de sair de lá. Mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me colocar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a me abençoar. Josué Figueiredo, Roma é diferente. Você é bom, Josué? Bom demais, meu amigo. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Vim aqui para dar uma força para os meninos aqui. Os meninos são gente boa demais. Tem um talento enorme, uma capacidade de tocar e cantar. A gente agradece, que nem falei mais cedo aí. O cara, é um prazer ter sua amizade. O cara, gente boa, firmeza. Tamo junto. Palpa toda obra que precisa, que ele é na hora. Precisa, né? Na hora. Na hora. E na hora nós vamos tomar essa cachaça aqui? Ué, vontade. E o Conar? Tem problema, não? Ah. Já foi. Então nós estamos lascados, então. Com a nave vintage de nós, estamos fodidos. Saúde! Só esquentando. Maria Mendonça daqui a pouco também. Maria, fala um versinho para nós, então, pra nós tomar. Ô, João, vai aquela. A de sempre. Cachaça, quando é bom, eu bebo com gosto, bebo com os companheiros. Então toma essa aí para mim e chora, safone! E toda vez que a gente briga, ela diz: aquela mala me assusta, pronta do lado de fora. Quando a gente quebra o pau, sempre eu fico e ela sai. Fico louco de saudade. Aí, olha lá. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho, bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Olha já! Chica! Assim, ó. Olha o Samana! Mas de repente ela volta toda cheia de alegria. Nem parece que a gente brigou naquele dia. Eu volto a mala pra dentro e pra cama a gente vai. E depois tanto lado aí eu bebo, vai. Eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho, bebo pra caralho. Aí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Eu bebo e dou trabalho. Bebo pra caralho. Cachaça boa, hein, Gabriel? Nossa, agora se abre, Gabriel. Obrigado, viu, meus amigos? José, vou tocar. Eu pedi pra você cantar da sua. Vou tocar aqui, né? A gente não combinou, não, mas... Pode puxar, sapeca aí.
Juliana, Juliana é maestra. Juliana é o bichão, rapaz. Juliana é... o João vai embora também junto aqui, não tem erro, não. Danilo já conhece. Pode ir que eles vão atravessar tranquilo. Lá. Isso aí não deu certo, não. Isso aí não deu certo, não. Pessoal, essa música foi a última música lançada. Abraço pro meu amigo Douglas Martins, compositor dessa música. Negro Bruto, viu? Luan Silva, produtor musical, fez os arranjos e tudo mais. Balança o ovo, galerinha, vai lá. Essa é bonita, hein? Ei, sabe? Queria só ficar. Ele já tinha que mudar. Eu não sou mais o cara que cê tinha conhecido. Tô mais maduro e eu já tô decidido. Entrar na sua vida e se você ficar comigo, eu paro de ficar saindo à toa pra beber. É que os rolês à noite só tem graça com você. E a farra com os amigos que eu já tinha confirmado, cancelo pra ficar do seu lado. E se? E se você ficar? Aí já era, menino. E se você ficar? Troco minha cerveja por duas taças de vinho, duas velas na mesa pra nós dois um jantarzinho. Tudo simples, mas eu sei que você ama. E aí quem sabe tudo termina na cama. Troco minha cerveja por duas taças de vinho, duas velas na mesa pra nós dois um jantarzinho. Tudo simples, mas eu sei que você ama. Quem sabe tudo termina na cama. Vou querer. Vai, Julião. Ô, mora boa, menino. Você é doido, Martim. E eu paro de ficar saindo à toa pra beber. É que os olhos à noite só tem graça com você. E a farra com os amigos que eu já tinha confirmado, cancelo pra ficar do seu lado. E se você ficar? E se você ficar? Troco minha cerveja por duas taças de vinho, duas velas na mesa pra nós dois um jantarzinho. Tudo simples, mas eu sei que você ama. Quem sabe? Vai, José! Troco minha cerveja por duas taças de vinho, duas velas na mesa pra nós dois um jantarzinho. Tudo simples, mas eu sei que você ama. E aí quem sabe tudo terminar na cama. Yeah, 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 yeah. Tudo simples, mas eu sei que você ama. E aí quem sabe tudo terminar na cama. Nossa senhora. O que vocês estão rindo aí, gente? Eita! Alguma treta deu ali, ó. Vamos pra lá. Você manda aí? É tanto tijolo, pé até o rumo. Eu vou ficar devendo, não sei cantar essa música não. Alô, Bernardo, filho de quem? Popola? Ah, o Paulo Henrique, Popola. Alô, Bernardo, abraço, Bernardo. Infelizmente, não sabe cantar essa música ainda. Vamos aprender na próxima live. Se quiser, a gente canta pra você, tá? É, rapaz, eu tinha até esquecido que tinha tijolo de todo tamanho nesse trem. Tem tijolo, tem tijolão, tijolinho, tem... Tem o quê? Nossa senhora. Aqui... Vou parar de atrapalhar vocês aqui, ué. Manda um alô pra galera aí, vai lá. Só pessoal, aproveitando então pra mandar um alô pra todo mundo lá de casa, lá, meu pai, minha mãe. Carlinhos deu aula pra mim já, ué. Ei, meu pai deu aula pra todo mundo, fala aí. E Dona Bete também, pô. Dona Bete, um abraço pra minha mãe, amanhã é dia das mães. Mãe, te amo, beijo. Isso aí, menino. Deve estar assistindo nós lá. Eu acho, né?
Alô, Daiane, talvez, Daiane lá de Guaraciaba, Daiane Ramos, abraço aí, Daiane, beijão grande, viu? Obrigado por estar assistindo a gente aí, Daiane é foda. Vai mais um aí, vai lá, sapeca aí. O povo não quer voltar, né? Então, então vou, né? Luiz Ricardo sumiu pra lá, ele tá, aí. Ele tá lá. O Juan tá sossegado. A boca do menino tá assim, ó. Ô, Juan, vem cá, meu filho. Nossa senhora. Ele veio com meio médio de bochecha pro lado aqui agora. Ô, doido. Sapê aqui, tá? Vai lá, Zé. Vou puxar uma, então? Vai lá. Vai, Juliana, me ajuda aí, ó. Sua agenda no fim de semana. Não me esconda, telefona, não fuja de mim. Invente uma desculpa pros seus pais, que vai à casa de uma amiga ou coisa assim. Que eu já pensei num programa pra gente sair. Vai, Gabriel. E entre um beijo e um outro, um gole na mão, eu no seu coração sei, já tenho as entradas pra uma matinê. E eu quero ver com você. Chegar, a gente vai pra algum lugar, matar o desejo de se amar. Felicidade outra vez, voltar a sorrir. Diga que vai dormir na sua amiga, é natural. E que seus pais não levam mal. Eu quero ter você pra mim, aqui assim pra mim, amor. Eu quero ter você pra mim, assim, amor. Eu quero ter você pra mim, assim, amor. Deixa o Juliano fazer lá. Eita, gente. Agora o homem chegou aqui de garçom agora. Ô, Rony, você me presta o violão rapidinho, pode? Só improvisar a música aqui, pode? Demais da conta. Alô, Douglas Martins. Alô, Fernanda Duarte. Se não sair bom, gente. Aí é bom, hein? Vocês não reparam, ninguém conhece a música, não. Opção Calçado, Opções Calçados, onde você encontra melhor calçado. Ah, não, gente. É... essa é a pergunta, né? É sorteio de quê agora? Responde as perguntas que o sorteio vai estar rolando. Ó, responde as perguntas aí que o sorteio está rolando. Onde você encontra os melhores calçados e o melhor preço? Qual o telefone da Farmácia Popular, Drogaria Popular? E qual o nome da música do nosso primeiro clipe? A música inédita da composição do nosso amigo Paulo Rafael. O povo tá bêbado, vai, ter... vai lembrar. Boa neta, boa da Júlia Martino. Mentira não, hein? Aqui é cachaça, viu? Tem que responder as perguntas, viu, gente? Vai ganhar os brindes. Gabriel, toma uma antes, que agora vai sair bom. Gente, se sair um trem errado aqui, vocês não reparam, que essa música ninguém nunca ouviu, não. É, a gente, composição do nosso amigo Douglas Martins. A Josué já ouviu, né, Josué? Josué que vai produzir o clipe pra gente aí, é um bom. Top demais, viu? Vê se eu lembro. Sim, as coisas não estão muito bem pra mim. Nunca me senti assim, parece que falta um pedaço. E realmente tá faltando mesmo. Tô me sentindo preso, precisando de um espaço. Aonde eu ia pra tentar esquecer de alguém, parou de funcionar. Agora eu procuro alguém, aquele lugar.
Eu tô falando é de saudade, saudade do boteco. Violão tocando, povo cantando, enchendo caneca. Eu tô falando é de saudade, saudade da cerveja, a cadeira amarela, copa americana em cima da mesa. Eu tô falando é de saudade, saudade do boteco. Violeiro tocando, povo cantando, enchendo caneca. Eu tô falando é de saudade, saudade da cerveja, a cadeira amarela, copa americana em cima da mesa. Eu tô falando é de saudade, do lugar que trazia felicidade. Saudade de Boteco, composição Douglas Martins, em breve em Luiz Ricardo e Gabriel. Eu vou produção falar... nosso Luan Silva, né? Direção Josué Figueiredo. Eu vou falar com você, isso é pipoco, tá? Porque a gente tá, você tá cantando aí, o povo no bastidor aqui tá cantando também. É mesmo, né? Não sei se você reparou. Só um trechinho aqui agora, pode? Pode dar um trechinho aqui? Pode, Chapeludo? Pode falar com a gente? Essa música aqui, gente, é composição minha com o Douglas Martins, nossa amiga Fernanda de Ponte Nova. Chora não, viu, Fernanda? Vamos ver se sai assim. Quando eu acho que está... Epa! Deixa eu lembrar aqui, pera aí. Lembrei, você vê. A gente escreve a música e esquece. Quando eu acho que tá tudo bem, você vem com umas ideias tipo nada a ver. Quer amor e sabe onde tem, mas que não é o momento de se envolver. Pra que ciúmes, quer cobrar, me assume. Pra que briga comigo, se diz que não liga. Acho que sou o amor da sua vida. Vamos dar um jeito nesse caso mal resolvido. Fica de vez comigo, a gente acerta. Foi fim dessa conversa. Aí no seu peito tem o coração indeciso. Já é caso perdido, a hora é agora. É um caminho sem volta. Vamos dar um jeito nesse caso mal resolvido. Fica de vez comigo, a gente se acerta. Põe fim nessa conversa. Aí no seu peito tem o coração indeciso. Já acaso pedido, a hora é agora. É um caminho sem volta. É um caminho sem volta. Ai, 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 ai. É um caminho sem volta. Caso mal resolvido, em breve a gente lança esse negócio aí. Rapaz, oi, Fernando, Douglas Martins, tamo junto. Tava falando com o Gabriel que vocês estão enjoados, só tem moda boa. Como é que é? Vocês estão enjoados, cara, só tem moda boa. Que isso, cara. Rapaz, coitado. Só demais. Pipoco. Pra quem só faz amizade boa, só tem trem bom, né, cara? Tem trem bom. Com certeza. Gabriel, cara, eu vou deixar vocês fazerem a live aqui, que tava bonito demais, tava show de bola, né? Eu vim aqui pra atrapalhar um bocadinho, mas aproveitando, cara, pra parabenizar você, cara, pelo trabalho de vocês, você, Luiz Ricardo, parabéns pelo trabalho, pela a dedicação, cara, pela música, e vocês são gente boa pra caramba. Obrigado, e mano, obrigado. Como eu já te falei várias vezes, você pode contar comigo pelo que precisar, cara. Também, e tamo junto. E é isso, cara. Demais. Como se diz, né? Cachorro anda junto. Cachorro anda junto. Então, sai, cachorro! Tamo junto. Obrigado demais, galera. Valeu junto, aí. Sonzeira. Bom demais. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Josué. E pela... por ter feito essa live aqui, com essa... ter essa visão, né, de ajudar os outros também. Com certeza, cara. É muito importante, cara, nesse momento de crise. Então é isso. Demais. Valeu, galera. Obrigado. Valeu, Josué. Josué Figueiredo, galera. Segue um homem aí que ele é bom. Luiz Ricardo, vem pra cá. Você abriu a boca, meu filho. Volta pra cá, então. Lembrando, gente, que a live só aconteceu por causa dos nossos apoiadores, patrocinadores. Muito obrigado a todos. É uma turma de gente. Verdade. Vou falar os apoiadores que ajudou a gente... Diego, você é o cara, rapaz. Não tem nem o que agradecer você, não.
Cisnerização. Diego, a duas consultoria. Diego só comprou um lead pinga, eu acho que. Não, Diego é nosso Banalame, nosso Banalame. Como lead pinga? Tá JL paco. Vídeos, tamo junto, Zé Luiz. Zé Maria, o Zé Maria é outro parceiraço nosso, tá sempre com a gente aí. Zé Maria é o cara, gente boa. O cara aqui não mede esforço pra nada. Camila, alô, Camila Tavares. Segue essa menina aqui, gente, ó. Camila Tavares. Produtora aí da live aí, ó. Fala comigo, Bruno. Ô, rapaz, como é que você me deixa esquecer? Matheus Mulato tá assistindo lá, moço. Alô, Matheus Mulato, ô bichão. O Darlan, olha o Darlan também. Esse é bichão mesmo, hein? Darlan Medina também. Cachorro pequeno pode, só ele vai entender. Darlan Medina, o batera, tá sempre com a gente. Além gente boa. Amanda Saraiva, toda a família da Amanda. Todo mundo aqui de Teixeira. O Vitor Hugo, cara. Vitor Hugo, quando tomou pó pra cara aqui, até pra parafusar essas luzes aí, coitado. Alô, Vitor. Tamo junto, Vitor. Mais um sorteio? Agora é qual? Qual que é agora, primeiro? Qual a data de lançamento do nosso primeiro clipe? Vai estar concorrendo aí 10 litros de combustível e uma ducha dos nossos parceiros. Alô, Silva, Silas Santana, tamo junto, Silas, lá de Guaraciaba. Poço Silveira. Então fica atento aí, galera. Qual a data do lançamento do nosso primeiro clipe? Confere no YouTube lá que vai ganhar 10 litros de combustível, nosso amigo Silas Santana. E ducha. Mas, tem mais o quê? Esse é o quê? Agora da Girassol Utilidades, brinde da Girassol Utilidades. Alô, Girassol. Onde encontramos as melhores utilidades? Responde aí que ganhará o brinde. Show de bola? Show. Alô, todo mundo. As meninas de novo estão em Viçosa, estão assistindo. Alô, Gabi, Gomide, alô, Isadora. Alô, Bia. Alô, Dani, o FV, Silvia Ponte Nova. Jussara, FV. Jussara, irmã de Dani. Isabelle, Raquel, tá assistindo a gente lá. Vinícius, alô, Vinícius. Vinícius deve estar até inchado, né, rapaz? Eu tô vendo. Inchado? Cara. Inchado e sofrendo também, né? Sofrendo. Ele tá sofrido. Vinícius levou um pé na bunda recentemente aí. O que ele emagreceu sofrendo, tá engordando, tu bebendo. Tá ele e Gustavo. Os dois estão num ritmo cabuloso, que eu tô vendo os caras bebendo todo dia. Todo dia. Não tem passos, não. Não aguenta, não. Os homens não param, não. Kel e os filhos, tá assistindo a gente lá. Kel e os filhos, era? Assistindo aí, lá com a gente. Todo mundo. Alô, o Fernandão, pai do João aqui. Pensa num cara gente boa, rapaz. Ô, meu filho. Manda um abraço. Gente boa, é o Fernando. Manda um abração pro Flávio também aí. Tamo junto, Flávio. Valeu. Alô, Juninho, Vegas B. Obrigado, Juninho, pela parceria de sempre, cara. Tamo junto. Ah, é que bem lembrar, chinelão. Abraço pro Goku, menino. Goku é o mascote lá da nossa república. Tamo junto. Alô, Cleitinho. Galera, tudo. Um abraço de novo aí pra Daiane Ramos, a Nayara, toda a turma lá, Letícia, todo mundo de Guaraciaba. Amanda Vilela, ô Amanda. Isaac Fiat tá lá, o Isaac deve estar até todo. Tá também, né? Até todo. Maíra Martins, ô Maíra, tá sumida, minha filha, o que você tá arrumando? Maíra Martins, a Isabela Peixona, o pessoal que estudou com a gente, terceiro Sim. ano. Ei. Todo mundo que eu for lembrando ali. Nós estamos precisando mandar um alô especial pro nosso amigo dublador lá de Ubar. Tá? Gente finíssima. Quem que é o cara? Fala com nós. Ah, isso é me arrebenta, né? Mas não sei. Todo mundo, galera, do terceiro ano lá. Tamo junto, galera. Tamo junto. Ô, o Rodrigo da Pizzaria Nossa Casa, cara, pediu aqui... Falar pra ele, ó, hoje tem promoção de Dia das Mães, pizzaria e lanchonete Nossa Casa. Fazendo pedido de pizzas, lanches ou porção, você estará concorrendo a uma pizza grande e um refrigerante 2 litros, que será entregue no Dia das Mães. Ligue e faça o seu pedido, pizzaria e lanchonete Nossa Casa. Ele pediu aqui... Ali faz a diferença. Ele pediu a música aqui do Trio Parada Duro, só que a que ele não pediu, a gente não sabe, cara. Vou ficar te devendo, mas vamos outra pra ele aí. Vamos... Puxa um telefone mudo pra ele aí. Puxa um telefone mudo pra ele aí. Vai lá, João. Bizão. Simbora. Chega.
Márcio, Márcio tá lá em casa, desce de aguarda, tá lá em casa, entra na hora, assistindo lá. Aguenta, filho. Ô Lulu, tchau. O Jacaré mandou mensagem, que já tá até entortado lá já. Vai lá. Eu quero que risque o meu nome na sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que eu decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Fala já! E esse sanfoneiro veio lá do sul, hein? Do sul de Guaraciaba. Esse é o tal do cachorro manco. É de lá mesmo. Rasgando. Atenção aí a galera lá de Matipó que tá acompanhando a gente aí, ó. Alô Marquinhos de Matipó, falou que tem promoção lá no Cantina Grill, lá a galera de Matipó. Fica ligado que tem muita promoção lá. Alessandro, alô Alessandro, Cantina Grill, todo mundo do Cantina Grill aí. Manda tamo um junto, pro viu? Ney também, o Benhur, que tá vendo a gente aí. Tamo junto. Ô, gente, se eu tivesse que esquecer de mandar um alô pra alguém aí, vocês vão me mandando mensagem aqui. Vai falando aqui, cara. Mais um sorteio? Tula Araújo sorteando um frete pra brecha. Agora é sério, galera. Sorteio aqui agora. Dois cortes de cabelo com barba. Oferecimento do nosso amigo Túlio Araújo. O melhor corte de cabelo da cidade. É simples, hein? Quem responder certo ganha. Quem é o dono da barbearia Araújo? Responda. Ei, essa é difícil, hein? Essa é difícil. Ninguém vai saber essa, não. Vai, não. Aqui, ó. Não, mostra aqui, ó. Pera aí, vem cá. Aí, ó. Túlio Araújo cortou o cabelo do homem, cortou meu cabelo aqui. Mais um sorteio. Mais um sorteio, vamos lá? Agora dois almoços. É, oferecimento Papa Aquilo, galera do Papa Aquilo aí, tamo junto. É, só basta responder certo essa pergunta aqui agora que vai ganhar dois almoços do Papa Aquilo, gente, ó. Qual é o tema da nossa live? Qual é o tema da nossa live? Responde certo que vai ganhar dois almoços do Papa Aquilo. Fechou? Mais um sorteio aí? E agora vai ganhar o quê? Um almoço comercial, oferecimento posto Giramundo. Responde certo essa pergunta aqui, ó. Qual o posto mais completo de Teixeiras, Minas Gerais, Brasil? Qual que é o posto mais completo? Vai ganhar um almoço comercial. Valeu, moçada. Bom demais. 95 quilos já, hein? Tô mal. Ah, o cabelo de Gabriel indo embora, gente. Não, não. Deixa isso aí pro Conde Zé Neto Cristiano lá, meu menino. Deixa pro Conde desse. Vai entrar tudo na dança. Daqui a pouco, galera, você é sorteado aí. Divulgar todos os ganhadores aí. Quem foi sorteado, a gente vai divulgar. E entre em contato com esse WhatsApp que tá na tela. Lembrando que tá sendo muito importante também quem pode doar. Né, parceiro? Faz a doação. Verdade. Tem muita gente precisando, né? Passando necessidade. Manda um abração, um beijo pra esses meninos. Igual diz o Eduardo Costa. Esses gostosão aqui, ó. Deliciosos. Esses deliciosos aqui, ó. O Danilo, são gostosão, rapaz. São gostosão. Danilão no carrom. João Sanfoneiro, cachorro manco na sanfona aqui. Esse aqui, ó. Esse cara aqui, esse sanfoneiro. Esse cara aqui, ó. Ele só tem essa cara aqui, ó. Essa cara É quietinho assim, só mas... Só essa cara de cachorro pidão aqui, ó. É porque ele não bebeu ainda, isso aqui, ó.
Não pode nem, o tal de Joliano Oliveira pode deixar esse cara pra um lado. Pode. Pode entregar. Esse cara é perigoso. Mas vamos de embora então. Esse safoneiro aqui é o pior. Safoneiro. Deixa eu te falar, teve um dia que a gente tocou lá no galpão, rapaz. Aí, assim que eu gosto, a gente tocou a no galpão, só os assuntos saem. Eu e Gabriel, eu e Gabriel fazer voz e violão. Verdade. O cachorro aqui, ele largou nós e saiu de cima, cara, do palco. Desceu pra beijar a mulher lá na frente, deixa nós dois tocando. Ô, miserável, hein? É a cara dele. Rapaz, é a cara dele. Aproveitar, deixa, vou mandar. Ô, vontade de bater nesse homem, viu? Aproveitar, deixa e mandar uma alusão pro Zoom lá do Galpão, Quintanilha. Mas isso é verdade, pai. O cara tocou 5 músicas, falou que a sanfona quebrou. Aniversário da Moicana, lugar da Moicana, é inclusive. Mesmo. Tocou 5 músicas, eu tô caçando já um sanfoneiro. Na hora que eu olho pro lado assim, o bichinho tá travado na mulher no canto lá. Chegou perto de nós depois, igual um coringa, rindo de orelha a orelha. Falei, e pegou um trança na boca que tava suja ainda. É, até o bigode. Coringa. Bigode não, até o nariz tá. O nome da música é o quê? Até o nariz tá rosa. Pinga em mim, então pinga em mim mesmo. Puxa pra nós. Loucachaça Guaraciaba, Júnior Marcelo, tamo junto, viu? Valeu! Alô, Ana Bárbara da Conecta Imóveis A2 Consultoria. Tamo junto, rapaziada. JL Vídeos aí, os homens é bom. Valeu demais, é Luiz. Pra ficar se preocupar que você vai voltar pra casa tranquilo. Alô, Toninho Tavares e a Neide, tá lá na roça, lá acompanhando a gente. Sua avó, como é que a chama também? Dona Ana. E a outra, como é que a chama? Maria dos Anjos. Maria dos Anjos, como é que manda chama? Manda um abraço pra minha avó Lourdes também. Quem? Coração, vó. Eu vou Dezinho, Lucas, né? Eu vou. Alô, Lucas! Ana Paula te mandando um beijo, rapaz. Aqui falou que te ama demais da conta. Ei, menino, família, a mulher é apaixonada. Rapaz, alô, família Fonseca. Mandar um abração pro Capelão aí também, ó. Oh, Capelão, Deus me livre. Esquecendo o Capelão aí, ó. É, Capelão. Esse cara. Aqui, ó. Robson Lourenço. Tava. Toda a família Lourenço em Anápolis, Goiás. Ê, Goiás, bom de guerra. Essa senhora. Simbora, chega de falar. Essa é pra rasgar, menino. Buscada, hein? Oh, buscada. Sim. Nessa casa tem goteira. Pingarim. Mas nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Lá no bairro onde eu moro tem alguém que eu adoro. Ela é minha ilusão. Alô, Tuzinho, de onde agora se abre aqui, ó. Pra matar o meu cachimbo, meu amor brigou comigo, me deixou na solidão. E por incrível que pareça, ela fez a minha cabeça. Tô morrendo de paixão. E pra curar meu despeito, eu vou meter pinga no peito. Sufoca meu coração. E nessa casa, alô, Casa Verde, tamo junto. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Mas nessa casa tem goteira. Pinga em mim, pinga em mim, pinga em mim. Ah! Oh! Alô, Mamate! Alô, Mamate, sacode a poeira. A próxima é pra você agora, amigão. Alô, Jacaré! Queria mandar um abraço, Jonadão. Chegou! Também. Tamo junto! Ô, Juliano do Sul, Sul do Progresso! Chora essa mão, vem, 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 vem! Eu sou um peão de estância, nascido lá no galpão. Aprendi desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho, ele nunca conheceu luxo, mas viveu folgado enfim. E quando alguém perguntava
o que ele mais gostava. O velho dizia assim: churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É isso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Churrasco, bom chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é isso que o velho quer. Chora, saborei! Alô, Bruno Neto, um abraço pras miguxas. Manda abração pro PT aí também lá na fatura. Tamo junto. Show, rapaz. Ei, menino. Camila, mais uma doação aqui, ó. Nosso amigo Bruno Neto. Falei já, Bruno Neto. 5 kits de higiene pessoal. Mandou já pra vocês já? Alô, Bruno Neto. Com certeza, muito obrigado aí, Prefeitura de Teixeiras, a Secretaria de Saúde, que deu liberação pra gente estar fazendo essa live aqui hoje. Vigilância, todo mundo, as barreiras que deixou Zé Luiz passar, senão esse homem. Ei, menino, monta a camisa. Alô, Lulu, pra atender você não, meu filho. Aqui, vamos, vou aproveitar aqui. Ô, gente, e relembrando aí também pra vocês aí que não se inscreveu no nosso canal, ah, não é verdade. Se inscreva aí, ativa o sino de notificação. Fique isso ligado aí que tem segue muita coisa boa, viu? Segue a gente no Instagram também lá. Todo mundo ajuda. Não, tem dó dos meninos aqui, tem dó. Tô fora, tem não. Gente, muito importante isso aqui agora. Um grande abraço pro pessoal do Doutores do Riso, Minas Gerais. Grupo criado com o intuito de levar alegria. Convido a todos para participar do grupo do WhatsApp, compartilhe com os amigos, link, o link tá na bio, né? É doutor do Doutor do Riso. Viçosa, Minas Gerais. Porque rir não faz mal a ninguém, pelo contrário, só traz alegria. É Facebook e Instagram, né? Doutores do Riso. Alô, Alice Casaverde, né? Isso mesmo, né? Tamo junto, Alice Casaverde, copinho filé aqui, ó. Vou levar pra mim, pode? Ah, seu? Porra, Natália. Ai, ai, ai. Cara, vou sortear. Ah, não, não tem, não, acabou. Não, deixa pra lá, esquece. Não, deixa pra lá. Vou aproveitar aqui, ó. Vou mandar uma música aqui pra dois camaradas que estão pedindo aqui. Uma aqui. Alô, Nem, lá de Matipó. Alô, Marquinhos, é o Nem de Matipó. Adeilton, alô, Deltinho, da Fartura, menino. Tamo junto. O Anderson também, deve estar assistindo com ele lá. Tamo junto. Amanda Vilela também marcando presença com a gente de novo. Manda novamente, dessa vez eu não vi. Beijão, Amanda. Tamo junto. E misturado. Júlia Martins, tamo junto. Matheus Mulato. Pensa no menino bom, é o Matheus Mulato, menino. Nossa senhora, ô cara. Beatriz Salles, tamo junto. Maria José tá lá em São Paulo assistindo a gente. Alice de Teixeira está pedindo abraço pra dona Graça Marim, que é a nossa professora de português. Oh, como é que pode lembrando, ser? Lembrando aí também que o Anderson tá sorteando a potra dele aí, ó, em doação aí, ele falou. Nem brinca, pai. Ana Vitória também tá assistindo a gente lá em Viçosa. Beijo, Ana Vitória. Abraço, Regiane, Girassol Utilidades. Cara, Vinícius Bittencourt aqui. Ô Vinicinho, eu não posso escutar seu áudio, não. O cara me mandou um áudio de 30 segundos em plena live, não tem como, não, velho. Fé da puta, queima meu filme. Que filme, meu filho, que filme? Tá preocupado com o quê ainda? Não, e já você viu que sumiu, rapaz? Ele não cola com a gente mais, não, você viu? Não é só Gustavo agora, é só Gustavo. Gustavo. Ô, Gustavo, eu não sei não, hein, Gustavo. Vocês dois aí, ai, ai, ai. Mas aqui, o Tuzinho lá de Patinga. Alô, Tuzinho, abraço toda a comissão da Grosovete, Viçosa, pessoal das Repúblicas lá de Viçosa, tamo junto. Galera da Fazendinha também. Fazendinha, Viçosa, obrigado, Ender, pelo apoio de sempre, tamo junto, cara. É, Vega Show. Vamos mandar aqui, tamo ó, junto, dois corações e uma história, atendendo o pedido aqui do meu amigo Tuzinho. E mandar pro meu amigo Bruno Neto lá em Lafayette. Alô, Bruno. Seu pai, nossa mãe, meu querido. Sei que você gosta dela aí, segura aí. Alô, Paulinho, também na Lafayette. Pedro, Érica Santana, tamo junto, Érica Santana. Nossa Senhora! Essa é pra chorar, menino! Haja rotatória, pena que não dá pra sair de casa pra atravessar essa. Hoje é só música pra chorar. Chora, Juliana, vai! Chorar e beber. Vai lá, Tigrão!
leão. Assim, ó. Vocês em casa cantam assim com a gente, ó. No meio da conversa, o caso terminando, um fala, o outro escuta, e os olhos vão chorando. A lógica de tudo é o desamor que chega depois que um descobre e o outro não se entrega. Quem vai sair arruma as coisas, põe aonde? Viu? Enquanto o outro fuma um cigarro na sala, o coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja. Chora não, Jair. Simão. Assim. E longe um do outro, a vida é toda errada. O homem não se importa com a roupa amarrotada. E a mulher em crise, quantas vezes chora, a dor de ter perdido um grande amor que foi embora. Alô, Cissa Vidigal, ponto fim, tamo junto, Cissa. Mas quando vem a volta, o homem se arruma, faz barba, lava o carro, se banha e se perfuma, e liga pro amigo que tanto lhe deu forças e jura nunca mais vai perder essa força. E a mulher abraça a mãe, diz obrigado, e põe aquela roupa que agrada ao seu amado, e passa a tarde toda cuidando da beleza, jantar à luz de velas, amor de sobremesa. Sim. E perto um do outro, a vida é diferente. A solidão dá espaço pro amor que estava ausente. E olha, não tem jeito de duvidar agora a força da paixão que tem. Dois corações e uma história. A força da paixão que tem. Dois corações e uma história. Agradecimentos aí, galera. Arte Campo, Juninho Vete. Alô, Juninho, obrigado. Mercado Silva Lon. Alô, Elisa Dentista, obrigado, Elisa. Galera da Gelo Mais, obrigado pela caixa de cerveja que deu pra gente. Já vamos tomar toda a live aqui. Com gosto de gato. Queria agradecer também a todos de Teixeiras aí que estão assistindo a live. Acompanhando a gente. Mandando pro Tony, rapaz. O Tony, certo. Né? O Tony também. Tony Violeiro, pai dele lá, todo mundo. Rapaz, Jefferson Bichão. Aô, bichão! Tamo junto, rapaz! Agradecer aí também ao secretário de cultura aí, Dioguinho, Teodorico, o Bruninho da Rua Nova lá. Tamo junto, hein? Valeu, moçada! Como é que é? Isso, o Reinaldo da Saúde Teixeiras aí, Secretaria de Saúde, valeu Reinaldo pelo apoio aí, tamo junto, que ninguém denunciar nós, porque tá tudo nos conformes aqui, viu gente, tem nada errado aqui, álcool em gel. O que mais tem álcool galera em gel aqui, protegida. Ó. Álcool tem pra mais de metro aqui, ó. Nossa senhora, Amanda namorada da Arlan mandou mensagem aqui, ó. Amanda namorada da Arlan. Se prepara, Darlan, se prepara. Amanda Saraiva. Pacar Lava Jato. Alô, Amanda. Tamo junto, Amanda. Alô, manda um abração pro Edmar aí de Brás Pires. Tamo junto, Edmar. O Wesley também, ó, lá de Cajuri, Capivara. Tamo junto, hein. Alô, um oi aí pra galera do espaço Que Nós.
É isso mesmo? A Alice daqui de Teixeira mandou mandar um alô pra galera. Liberdade provisória. Olha, Alice, acertou, minha filha. É a próxima aqui, ó. Alô, Jezinho, da Sarinha Teixeirense. Tamo junto, Jezinho. Pena um ambão. Jezinho, ó, rapaz. Leléu, cara. Leléu da W Vilela. Ambientes planejados. Alô, Leléu. Ele que fez essas letras bonitas aqui, gente. Vocês estão vendo que foi o Leléu. Como me manda muito, viu? Valeu, gente. Gente, não miséria não, dói, doa aí mesmo, vai, vamos doar pra ajudar os outros aí, porque tem gente precisando. Alô, Marcos Roberto, tamo junto, Marcos Roberto, lá de Guaraciaba, tá acompanhando a gente com o violão na mão aí. Tamo junto, Marcos. Bom demais, valeu, Tuzinho, valeu, moçada. Vinicinho, tentei te esquecer, já foi, meu filho, tá atrasado, fé das unhas. Alô, Bruna Valente. Tamo junto. Beatriz Salles, beijo, Bia. Vambora, sapeca aí. Vamos, chega de falar. Vambora. Cadê o Liz e K, gente? Foi cagar ontem, foi mijar ainda, mas aí. No início foi assim, terminou, tá terminado. Cada um pro seu lado, não precisa ligar mais. Só que fui eu quem terminou e quem foi largado não espera. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a dela. E do meio pro final eu só ia pra onde ela tava. E cada beijo no rosto que eu trava o cadáver eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Tô preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Chora, bebê! E do meio pro final, eu só ia pra onde ela tá. A rocha, hein, José? Eu tava cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava espancando com os quatro pés. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei pra voltar. Não me manda embora. Tô preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Eu implorei pra voltar. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei, rapaz, agora pisou, machucou. Embora. Tô preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Vai ter que me aceitar de volta. Alô, galera, Mansão Cabaré, mais uma vez. Pensa os meninos, gente boa, rapaz. Os meninos é bom. Lá da Mansão Cabaré. Alô, Dudu, alô, Rodolfo, alô, Luizinho. Amanda, namorada do Rodolfo, também deve estar assistindo com a gente lá. Gente boa demais, pessoal. Tá sempre com a gente, apoiando a gente aí. Obrigado, viu, gente? Tamo junto. Não lembro, cara. Não lembro. Atenção, galera, os ganhadores do sorteio. Qual sorteio que foi? Não, os nomes estão todos aí. Ah, tá. Ó, seguinte, galera, vou falar aqui o nome de quem ganhou os sorteios, aí vocês mandem mensagem que a Camila vai explicar direitinho qual sorteio que foi, beleza? Manda nesse número que tá na tela, ó. Os ganhadores foram Ana Paula Ferreira, Luiz Santos,
Laís Fialho, Camila Fagundes, Silene Silva, Taine Oliveira, Tiago Azevedo, Gildo Martins. Que é isso aí? Clarice? Clarice Lúcio. Clarice Lúcio, Augusto Vieira, Ana Paula Miranda. Maiara e Carolina. Maiara Caroline. Zélia Teixeiras Lopes. Entra em contato aí, galera. É Tayane, né? É Tayane. Tayane Oliveira. É Tayane, eu confundo esse nome. Mais uma vez, brigadão, Júnior. Tamo junto, Vegas Bia. Nosso parceirão tá sempre com a gente aí. Quer shopping bom? Não pra ver propaganda, não. Conar briga, não. Mas aqui, ó. Eu tô bebendo esse mesmo, é um shopping bom. Aqui, ó. Pode focar no homem aqui que é bom, mano. Vegas Bia. É o melhor, é o melhor. Vegas Bia, não tem igual, não, hein? Aqui tem qualidade, ó. Tem que ter peito pra peitar esse homem aí, menino. Tem que ter peito. É igual eu falei, a gente tem o prazer de mostrar coisa boa, né? Coisa então, boa é coisa boa. Vegas Bia. Cachaça agora Cachaça Ciaba. Agora Ciaba também. Só nego bom. Alô, Dudu Gonçalves, Rafael, galera lá do Sítio Boa Vista. Tamo junto demais, gente. Obrigado. César Luar, Materiais de Construção também, nosso parceiro, sempre ajudou a gente. E mais alguém? Mandar aqui um feliz Dia das Mães pra Dona Tereza, rapaz, lá de Ouro Preto. Alô, Dona Tereza, assistindo a gente. Pediu aqui franguinho na panela, sai? Dá um lá maior pra nós aí. Sim. O recanto onde eu moro é uma linda passarela. O carijó canta cedo bem pertinho da janela. Eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus. Tem dias que o meu almoço é um pão com mortadela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e o filhinho, tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego os bicos pra fora e deixo ser da curutela. Eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. Essa farinha com ovo, mas da gema bem amarela. É esse o meu almoço, que desce seco na goela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e o filhinho, tem franguinho na panela. Improviso, gente! Galera, atenção aí, é o Wagner Santos, Soperia Vegas Guarabia. Vai sortear uma torre de chope, mas tem que tomar na Vegas Bia Guará. Uma torre de chope pra você sortear. Vamos fazer o seguinte então. Alô, Wagner, quem acertar o nome da próxima música agora, pode ser, né? Ganha a torre de chope do nosso parceiro Wagner Santos aí da Vegas Bia Guará. Beleza? Guaraciaba, tem que tomar lá em Guaraciaba. Tem que tomar lá em Guaraciaba lá. Espera essa quarentena. Alô, Marquinhos, essa Guaraciaba, quarentena. Amém, Marquinhos. Espera, tamo junto, cara, acabar, obrigado. Né? Vai pra ir lá? Né? Tô fora, como é que é? 99 aqui? Dois sorteios do Vegas? Vamos fazer o seguinte então, hein? Quem acerta o nome da próxima música ganha o boné do Vegas. E a torre, pode ser? Mas só essa última, não? Não, essa música agora, não toca agora. A próxima música, quem acertar... Fica ligado, Zé, ó. Quem saber o nome, comenta aí no comentário que ganha a torre e os bonés. Bonézinho top, já catei um pra mim já, viu? Mandar um abraço aí pra Vinícius Veloso. Tamo junto. Gente, se eu tiver esquecendo de alguém mandar alô aí, pelo amor de Deus, me manda mensagem aqui. Me fala, porque esse celular tá... Alô, chinelo, manda um zoom... Um alô pro Zuin, rapaz, Pousada Vista Alegre, lá em Lavras Novas. Tamo junto. Alô, Zuin. Tamo junto, rapaz. Leandro Araújo. Tamo junto. Érica Santana. Você mandou aqui, Diego? Simbora de música, então? Ô, rapaz, como é que eu posso esquecer, né?
Manda um alô, um beijão pra Tamires da SCTV. Alô, Tamires. Beijo, Tamires. É, ué, pessoal da SCTV que instalou a internet pra essa live, tá rolando desembolada aqui. Juliana, esses Super Cabo Multi, gente. É a antiga SCTV, Super Cabo Multi. Beleza? A melhor. Internet top aí. Simbora então, agitar o negócio um bocadinho? Vai, João! Como é que a chave esqueceu o nome dela? Alô, Luzia! Obrigado, Luzia. Tu é na semana inteira aí, viu? Essa porra, beijão! Alô, Luzia! Obrigado! Já tu a gente fez café pra nós a semana inteira aí. Mãe da Ana Paula, muito obrigado, viu? Aturando a gente aí, incomodando. Como é que é? Ela chegou em mim e me falou assim. Tira a foto dela aí. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu. Quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim e me falou assim. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu. Quero dançar forró beijando. Hoje mato meu desejo e também mato o desejo dela. E põe a noite toda assim, ela grudada em mim. O forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando o quê? Toda assim, ela grudada em mim. O forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. Arrasgando safona. Segura. Para não, menino! É o menino de Jezinha. Alô, Xena, é aqui no Lado de Guaraciaba assistindo a gente aí. Ela chegou em mim e me falou assim. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu. Quero dançar forró beijando. Ela chegou em mim. Alô, Mona Lisa, beijo, Mona Lisa. Hoje eu tô desejando. Eu perguntei o que, ela me respondeu. Quero dançar forró beijando. Hoje mato meu desejo e também mato o desejo dela. E foi a noite toda assim, ela grudar em mim. O forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. E foi a noite toda assim, ela grudar em mim. O forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. Sigo Dani Leite. Show, rapaz. Vamos pular um negócio um bocado ali? Vamos botar esse povo a sofrer, mas sofrer de acordo. Essa música, nossa senhora. Essa, se o camarão tiver preparado, ele sofre, rasga identidade, põe fogo essa, no corpo dele mesmo. Essa é pra sofrer, viu? E põe fogo até nele. Recaídas, puxa pra nós aí, pode ser? Nossa senhora. Ô, Dani, prepara o celular aí, prepara. Pra ligar, ué. Ué. O Andes. Você pode ficar com quem você quiser, não tem nada a ver. Eu não mando em você, mas ainda chora quando alguém comenta, não quer saber. Alô, Guilherme, vaca velha, tamo junto, Guilherme. O povo tá apaixonado. Me preocupo. Agora só. Apesar dos pesares, eu sempre quero te ver. E ainda vou além. Em uma relação sei que não vai ser fácil amar outra alguém. Você tem casa, canta com a gente, sim, vai. E hoje, mesmo separando, sinto que seu corpo ainda é meu. Às vezes me escondo e faço de tudo pra ninguém notar que eu vivi bom por ti. Tem semanas que às vezes sofro bem as recaídas. Às vezes eu queria ter o poder de poder te apagar da memória. E nessa fraqueza ter força. Traz o Vegas, hein, meu? Essa nossa história não passe de passado e fique da porta pra fora.
Se eu pudesse te apagar da minha mente, apagaria agora. Mas toda vez que eu me lembro de nós dois, meu coração sempre chora. É sempre a mesma história. Pode ligar que eu deixo. Atende aí. E hoje, mesmo separado, sinto que seu corpo ainda é meu. Às vezes me escondo e faço. Alô, Gilber, a Jalco Bar, tamo junto, ó. Jalco Viçosa, saudade tua mal aí, nossa senhora. Às vezes sofrem as recaídas. Sim. Às vezes eu queria ter o poder de poder te apagar na memória, e nessa fraqueza ter força pra fazer com que essa nossa história não passe de passado e fique a porta pra fora. Se eu pudesse te apagar da minha mente, apagaria com essa história agora. Mas toda vez que eu me lembro de nós dois, meu coração sempre chora. É sempre a mesma história. Segura! Mantém um salzão pra nós aí, vai lá. E pra deixar acontecer, a pena tem que valer. Tem que ser com você, nós livres pra voar neste céu que hoje tá tão lindo, carregado de estrelas, e a lua tá cheia refletindo o seu rosto. Me dá um gosto de pensar, eu, você e o céu, e a noite inteira para amar. E quando o sol chegar, a gente ama de novo. A gente liga pro povo, fala que tá namorando e casa semana que vem. Deixa o povo falar, quer que tem. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Pra deixar acontecer. A gente liga pro povo, fala que tá namorando, rapaz, e cada semana que vem, azar pra lá. Foda-se. Povo fala. Foi mal, hein? É que tem. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Deixa acontecer pra lá, né? Valeu, gente! Gente, mais uma vez, se sair algum trem foda do isso, vocês não reparam não, ao vivo, esse medo deu... Quebrei os meninos aqui agora, foi mal. Desafinadinha básica aqui. Ao vivo. Como é que é? Vai encerrar que hora? Ué, bom demais, hein? Vai cantar. Tem muita moda ainda. Vai cantar muita moda ainda? Nossa senhora. Vocês estão aguentando ainda? Tá aguentando? Quando você estiver aguentando, você vai aguentar. Esses homens, quando tiver álcool... Rapaz, tá alôzão aqui, ó. O que movimenta é álcool. Tendo álcool... Quando vocês vão cantar, ele vai estar aqui.
Alô, Cotinha! Alô, Cotinha, lá de João Molevar, tamo junto, rapaz! Alô, Cotinha! Manda um alô pro, pra família do João também, que mora comigo lá. Alô, Dora, Claudinei, Godói. Claudinei fez uma live top também, semana passada, eu acho. Ou umas duas semanas atrás, ficou top pra caramba. Rosa, tia de lá, avó do João. Abraço do mundo. Ô, Dora, pelo amor de Deus, meu filho, prende esse menino seu na coleira, porque esse homem não tem base, não. Tem uma cadela no ciclo, passar o homem pede. Crisco, é. Ei, João! Aradão! É o alô pra galera de Virginópolis aqui, ó. É, deixa eu falar quem. Manda um abraço. Luiz e Roseli, eles estão assistindo. Alô, Luiz, Roseli. Lá em Ouro Preto, né? Tamo junto, galera de São Paulo aí. Francisa, Francila e Renato. Savinho, alô, Savinho também. Não sei se tá assistindo a gente aí, mas tamo junto. Quero mandar um abraço aí pra Elísio também. Valeu, Elísio. Tamo junto, viu? Tem mais um mandando alô aqui. Alô, Heitor, lá de Guaraciaba, tá assistindo a gente. Manda um salve pra nós. Estamos na casa de Coca-Cola aqui em Guaraciaba. Alô, rapaziada, tamo junto. Alô, Silas Santana, abração, Silas, obrigado. Minha tia linda, todo mundo lá. Não, vamos, chega no palco aí. Gente, lembrando, ainda vai ter o sorteio o sorteio principal, né? Que vai ser a sessão de 50 fotos com o nosso amigo José Maria, JM Fotografias. E a maquiagem completa e escova no cabelo com Mona Lisa Rocha. Beijo, Mona Lisa. Obrigado mais uma vez. Além do mais, ainda tem sorteio da dois convites do próximo evento, né? Que Deus ajude que seja em breve. Ô, Senhor, ajuda nós, meu filho. Seja em breve o próximo evento da Fazendinha. Alô, Ender. Tamo junto, Ender, da equipe Fazendinha. Tamo junto demais. Sorteio de duas cortesias da próxima evento da Fazendinha. 3 meses grátis, super cabo, muito. Alô, Juliana, tamo junto. Um kit cachaça Guaraciaba, cachaça prêmio tradicional. A prêmio é essa aqui, ó. Vai sortear uma prêmio dessa. E uma tradicional aqui, ó. Cachaça Guaraciaba tradicional. Além do mais, um boné da cachaça Guaraciaba. Alô, Marcelo, manda um boné pra mim também, Marcelo. Eu quero um bonézinho, tem que cantar um boné, tem que aproveitar. Eu também quero. Vegas B ganhou já, ó. Vegas B deu um boné pra nós aqui, ó. Ó, ó o boné do homem aqui, ó. E menino, aqui, ó. Lê o nome do rapaz aí, ó. Vegas B. E aí, ó. Tem gerência, viu? Simbora, então. Vamos. Qual que é essa aí? Fala pra mim. Eu puxo batidão no mim, então, simbora. Quem tem mulher que namora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça do mato, sua lavoura melhora. E o empacador, eu corto ele na espora. E as mulher que tá solteira, manda vir que nós namora. Oi, né? Alô, Padedi, tamo junto, Padedi, Padre D'Artagnan, lá do Guaraciaba, Padedi, valeu, Padedi. Manda alô pra Luquinha, tamo junto, Luquinha. Mais uma, assim, ó, simbora. Segura, Ron, segura, segura. Esse batidão é mesmo. Vê o que vem na mente aqui, ó. Ele diz que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. Ele diz que é gavião, tudo ali nessa música, é gostosão. Alô, Vinição, essa música é sua, meu filho. O gavião só dorme no pau, o gavião só vive com o pinto. Assim, ó. O Vinicius só dorme no pau, o pinto no bico. O gavião que voa abaixo tá querendo matar a fome. O gavião que voa abaixo tá querendo matar a fome. Na verdade, todo gavião, quando pousa no chão, é um pinto que sonha. Na verdade, todo gavião, quando pousa no chão, é um pinto que sonha. Ele diz que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. Ele diz que é gavião, que é gostosão e se acha bonito. O gavião só dorme no pau, o gavião só vive com pinto no bico. O gavião só dorme no pau, o gavião só vive com pinto no bico. Show!
alô pra Roberta. Oferecimento nosso amigo Marco Chaves, Marquinhos, Machipó. Tamo junto, Marquinhos. Rapaz, essa é pesada. Nossa Senhora. Vai lá pra Xênia de Guaraciaba. Xênia aqui, tamo junto. Xênia, Evidências. Nossa Senhora. Ei, Goiás, Ronaldo. Alô, Luiz. Doeu o peito. Luiz Coelho e Léo de São Paulo, primos de Wellison. Tamo junto, rapaziada. Alô, Lulu, Tião. Alô, alô, Marciano. Tamo junto, rapaziada. Alô. Alô, Luma, Rio Pomba, Luísa. Tamo junto. Gilberto, Jalco. Alô, Pegara, Caio. Jason, tamo junto. Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Mas a verdade... Um abraço pra Dedi, tamo junto, pra Dedi. Seminarista Lucas, tamo junto. Pensar em te perder, mas não pode se imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Alô, Ouro Preto, não justo, Nelão. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Alô, Zé Trovão, rapaz do Grilo. Tamo junto, Zé Trovão. Gatilha, e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar. Quem tá em casa agora com a gente assim, vem. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso encantar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Quero mais que tudo, e eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, e ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, e tem saudade, e ainda você quer viver pra mim. Ô, menino, bom demais. Manda um abraço pra Vanilza Coelho. Pra quem? Obrigado. Alô, Débora Ribas, abração, mandaram falar que hoje é noite de lua cheia, hein? Alô, Zé Trovão, lá do Grilo, tamo junto, rapaz. Alô, Luana, Fernanda Duarte, Luana Freitas, beijão, também. Fernanda. Luana Freitas. Chora não, menina, chora não, chora não. Chora cachaça, Guaraciaba. Alôzão aí, ó. Pra comitiva, pega pro pé do Pedra do Anta, oferecimento do nosso amigo Gilber da Jalco, tamo junto, Gilber. Valeu, rapaziada. Parei, José, top, de São Paulo, todo mundo. Show demais, simbora. Vamos sair rodadazinho, vamos? Puxa aquele ali pra nós. Sai rodada, vamos limpar um negócio um cara aqui. Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas da madrugada vem me procurar. Oh! Eu era só um lance
fosse uma distração, o meu corpo era sua diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta na cama amarrotada, das roupas e da casa. O cheiro de amor no ar, o cheiro de amor no ar. Ele caiu na madrugada e viu que tá beada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Alô, Casa Verde, saúde a granela. Eu sei que você fala por aí que não, e jura que é de pedra o seu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua direção. Alô, Gabriel, meu parceiro, tamo junto. E tá sentindo falta na cama maltrada, das roupas pela casa. O cheiro de amor no ar, o cheiro de amor no ar. E caiu na madrugada e no que tá errada, tá desesperada, tá louca? Louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Alô, Rosilene Gomes, aniversário dela hoje. Parabéns, Rosilene Gomes. Tamo junto. Show! Alô, Flavinho. Felicimento, meu amigo Gabriel Ferreira, meu xará. Tamo junto, rapaziada. Alô, Roberta, Marco Chaves, Matipó. Tamo junto demais. Cadê? Ademar Sodré, fotógrafo, tamo junto. É, Gelo Mais aí, né? Cara, galera, mandou uma caixa de cerveja pra nós tornar, se Deus quiser, daqui a pouco. Ô, João, é aquela mesmo, toca aquela. Com vontade. Como assim? Ah, é, eu espero todo mundo esteja curtindo nosso som de casa aí, gente. Você não repara qualquer coisa aí não, ao vivo, a cores. Costumo dar umas derrapadas aqui, mas... Só um ser humano, então, tamo aí. Ao vivo, é... ao vivo. Ao vivo. Gente, acontece. Meu celular tá quase descarregando aqui, se alguém mandar mensagem. Fabrício Rigueira na área aí. Você bota ali no carregador pra mim, por favor, não, Camila. Agora não, vejo, pra agora não vejo mensagem Araújo. Mais não, infelizmente. Eduardo Amaral, olha o Dudinha. Tamo junto, Dudinha, Piraúba. As mocinhas, vamos tocar as mocinhas, vamos. Vamos tocar elas. Ainda que é jeito. Toca as mocinhas. Vamos tocar. Então me chama. Vou dar alusão pra Flávia aí. Tamo junto, Flávia. Samuel, Calango, CTE, Lucas Fiado. As mocinhas da cidade são bonitas e dançam bem. As mocinhas da cidade são bonita e dançam bem. Eu dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo ver. Eu dancei uma vez com uma moreninha, já fiquei querendo ver. Segundo! Rony, novo bichão! Rony Bess! É assim, ó. Eu fui na casa da morena, pedi um Vegas pra beber. Eu fui na casa da morena, é o Vegas, pedi um Vegas pra beber. E não é sede, não é nada, moreninha, eu vim aqui só pra te ver. E não é sede, não é nada, moreninha, eu vim aqui só pra te ver. Que ver nada, eu fui pra tomar um Vegas. Embora seus pais não queiram, eu me case com você. Embora seus pais não queiram, eu me case. Depois de nós casados, moreninha, eles vão ter que compreender. E depois de nós casados, moreninha, eles vão ter que compreender. Segura! Thank you.
simbora, mais um, do jeito. Nervoso. Hoje vou sair de casa, vou bater as asas, hoje eu vou voar, pelo menos hoje, né? Quero um amor de verdade, uma cara à metade pra me conquistar. Eu quero uma paixão no peito, hoje eu tô do jeito que a moçada gosta. Quero um beijo da mulata, namorei, eu quero essa paixão que mata. Mas se der eu puxo pra loira nas costas. Hoje eu tô de rédea solta, pego qualquer paixão. Hoje eu caio na folia, eu vi a comida até perdi a letra. Hoje eu tô de rédea solta, açougue resende, ligo por qualquer paixão. Hoje eu caio na folia e amanheço o dia desse forrozão. Toca sanfoneiro, toca, toca o chamamé. Hoje eu tô do jeito que a morena gosta. Hoje eu tô do jeito que a leirinha quer. Toca sanfoneiro, toca, toca o chamamé. Hoje eu tô do jeito que a morena gosta. Hoje eu tô do jeito que a leirinha quer. Hoje eu tô do jeito que a morena gosta. Hoje eu tô do jeito que a leirinha quer. Morto de saudade, te liguei pra te falar. Amor, te quero tanto, sem você não sei lidar. Saudade me domina, já não sei o que fazer. A vida não é vida, viver longe de você. A solidão machuca, pé no peito. Alô, Weston, tamo junto. Eu já sei que não vou se e vem me amar. E eu estou a te esperar. Vem me amar. Eu estou a te esperar. Manda um abraço aí pra Elísio. Tamo junto, Elísio. Alô, Kiko, Ademir, tamo junto, rapaziada. O cheiro do seu corpo tá na cama do lençol. Sua foto no espelho é como nascer de sol. Te dou a minha vida e também meu coração. Vem logo pros meus braços. Caí dentro do laço, não consigo me soltar. A paixão me devora e essa dor não quer passar. E vem me amar. E eu estou a te esperar. Alô, Marquinhos. Vem me amar. E eu estou a te esperar. Alô, dona Ana, alô, Márcio. Mizão, Mizão, manda pro Milá, manda pro Mi pra nós. Shotzinho, tome shot. Esse é pra quebrar, miliscada. Segura, Roxinó. Alô, moçada, eu tô chegando aqui agora. Venho vindo lá de fora, eu não posso demorar. Eu sou mineiro, sou caboclo e pertinente. O meu pai era valente, também gosto do azar. Eu sou mineiro, do tá de parada dura, que são de no escuro e eu sou duro. E agora minha gente abre ala, vou fazer chuva de bala, minha dúzia vai morrer. Alô, Edmichard, cê me ensinou, rapaz, mas eu não peguei não, viu?
Vou ter que ir aí de novo. Aonde eu chego que só vejo união. Juro que não acho bom, minha orelha logo esquenta. Então eu ponho meu 30 pra estourar e digo, todas vão tomar uma pinha com pimenta. Se por acaso alguém recusar a beber, meu sangue começa a ferver. Já tô início a brincadeira. Daí em diante não se vê ninguém em pé, só vê homem e mulher misturado na poeira. A outra. Mais um, mais um. Noite o carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo em Campina da Via Anguera. Já estou vendo a longe a linda doce Ribeirão, toda iluminada pelo céu no chão, na noite azulada de uma primavera. Ih, molei tudo. A saudade já não cabe no meu coração. Nada como pai na estrada, os pneus no chão. Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás. Em Itumbiara, entrando em Goiás, quase que eu decolo de uma avião. Ô, Guaraciá! Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Voltei pra tomar cachaça, Guaraciaba. Goiânia, avisa aquele olho lindo que eu já cheguei. De novo e vem assim. Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Rapaz, essa garrafinha é tão bonitinha. Eu tô até ninar ela igual neném, ó. Vou levar ela. Bonito. Leva ela pra mim. Leva pra você? Não, isso aqui é minha. Tira, pode tirar o olho. Meu a neném, caminho, isso aqui, ó. Calma, fusão com o caminho. Já brinca, que eu tô namorando ela dentro. Aí, ó, Júnior, Marcelo, ó. A disputa tá braba aqui por causa da cachaça agora é Seba Primo. Agora essa Eba Prima é extra prima, né, cara? Isso aqui é extra prima ainda. Os homens são tão bons que eles têm a extra prima ainda. Duas medalhas de ouro aqui, ó. Não sei nem falar o nome. Expo Cachaça, né? 2019. Esse aqui eu não sei falar, não. O nome em inglês aqui. Mas, ó, extra prima. Pensa num trem top. Top, top, top. Cachaça agora se abre é diferenciado. Pode achar com nós, que nós vamos degustar depois da live aqui. Não sai daqui cheia, não vou ficar tranquilo. Nossa senhora. Vai nem causar briga. Vamos mandar um. Esse shotzinho, vamos, inquilinazinho, rola, sai. Inquilina, sai. Ô, menino! Vou pegar uma garrucha aqui, ó, só mascando. Tem que esperar 45 segundos pra tomar agora esse água, né? Pra liberar os odores da cachaça. Ensinamento junto lá. Você morava no meu coração e o tempo todo a chance estava em suas mãos. Pra entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração. Aô, lugar gelado, menino. E vai morar no beco da decepção. Você foi na minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior.
mantendo o short, segura o shortzinho, mantendo o short pra nós. Vai. E tome short. Alô, Luiz Rodrigo e Juliana. Morava no meu coração e o tempo todo a chance estava em suas mãos. Pra entrar e sair quando quiser e fazer o que der e vier. Você foi despejada do meu coração e vai morar no beco da decepção. Você foi a minha vida a pior inquilina. Você foi na minha vida a pior rapariga. Come show. Cara, eu vi que a Marcela da Cachaça Coreciaba mandou mensagem aqui, mas eu não tô. Eu tô sem celular, não dá, vai dar pra ver não. Depois eu vejo, viu, Marcela? É que o Júnior pediu pra repetir pra ele ali, ô. É, temporal de amor? Temporal de amor. Temporal de amor. Qual é? Já tá bem. Aqui é a Baitaca. Ué! Chuva no telhado. Ô, gente, então, manda um abração também pro Haja Álcool de Viçosa aí, ó. Tamo junto, viu? Alô, Gilba. Gente boa demais. Alô, Sávio. Sávio aqui de Teixeira também. Tamo junto, Sávio. Não, o safoneiro é o Tigrão, rapaz. Cadê a cachaça? Prepara. Subiu, Juninho. É para a cachaça de novo. Só não vai chorar, hein? Chuva no telhado, vento no portão. Esse Juninho, eu aqui, tá apaixonado. Esta viu? Solidão. O Juninho tá apaixonado. Fecho a janela, tá frio nosso quarto. E eu aqui, sem o seu abraço. Doido pra sentir seu cheiro, doido pra sentir seu gosto, louco pra beijar seu beijo, matar a saudade, esse meu desejo. Esse não demora muito, o coração tá reclamando. Traga lá seu carinho, tô aqui sozinho, tô te esperando. Vem assim. Quando você chegar, tira essa roupa malhada, quero ser e o seu cobertor. Quando você chegar e a saudade sair, vai trovejar, vai cair um temporal de amor, um temporal de amor. Vão, você vai ver, puxa pra nós. Só ela, só ela. Essa música é boa demais, nossa senhora. Vai pra galera da Mansão Cabaré, é pra vocês agora, moçada. Segura aí, ó. É mesmo, rapaz. Alôzão, alô, Pavão, os cavalos deitados. Tamo junto, Pavão. É nóis, nego. Tamo junto. Alô, Ademar Sodré, tamo junto, Ademar Sodré, fotografia. JM, fotografia. Ontem corrida ali igual pinguim, menino. O melhor de Viçosa, viu? Cara, manja. Bom de serviço.
Sapeca aí ou você quer ir? Quer ir completo lá? Vamos ver, meu. Então vai, vai. Alô, Dudu, alô, Luizinho, alô, Rodolfo, Mação Gabaré. Segura aí, menino. Essa é pra perder o rumo de casa. Grava um vídeo aí, tomando a pinga e manda pra nós aí. Você pode encontrar muitos amores. Olha, Juliana. Mas ninguém vai te dar o que eu te dei. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver, que ninguém vai te amar como eu te amei. Você pode provar milhões de beijos, mas sei que você vai lembrar de mim. Pois sempre que o outro te tocar, na hora você pode se entregar, mas não vai me esquecer. Alô Luan, alô Lucas Azevedo, tamo junto rapaziada. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria solidão, saudade vai chamar meu nome. Eu vou ficar no verso triste de paixão, em cada sonho de verão, no toque do seu telefone. Você vai ver. Tá chorando, menino? Rapaz, dá uma menor pra nós aí. Aquela lá, dá uma vida por um bicho. Dá uma vida por um bicho, pede pra nós aí. Dá uma vida por um bicho, pede pra nós aí. Ela é menor, é isso aí. É isso aí, ó. Simbora. Aô, boteco. Lembrando aí, gente, pra vocês que não se inscreveu no nosso canal, se inscreva aí e assine o sininho de notificações, viu? Tamo Instagram, junto. Luiz Ricardo e Gabriel. Facebook, Luiz Ricardo e Gabriel. Segue mais lá. Agradecer. Difícil demais te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, eu vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Quase uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída, fazer você ficar de vez na minha vida. É todos os meus olhos e do coração. Eu te amo, eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo, é paixão que não tem fim. Vou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Chora, menino! Rapaziada, entre. Juliano, gente, manda, muito obrigado a todo mundo que nos acompanharam até agora na
da casa de vocês aí. Espero que todo mundo tenha curtido bastante, que tinha tomado uma aí, cantado, doado bastante também. Lembrando que todas as doações serão destinadas para o Craje Teixeiras aqui, para ajudar o pessoal que está precisando. E quem quiser doar alguma coisa depois da live também, pode entrar em contato com a gente. Vamos ajudar a galera que precisa, que é muito triste você não ter nada para comer em casa. Deve ser brabo, viu? É, no mais, obrigado, Camila, pela força demais da conta, Ana Paula, tamo junto. Alô, Diego, tamo junto, bichão. Júnior, Vegas Bia, tamo junto, rapaziada. Alô, Juliana, SCTV, tamo junto. Muito obrigado, Juliana, um beijo. Alô, pessoal da Cachaça Guaraciaba, muito obrigado pela parceria de sempre, tá sempre com a gente aí com mais boa vontade. JL Produções, JL Vídeo, tamo junto, Zé Luiz, pra ficar se preocupar, você vai voltar pra cá, tranquilo. Fazendinha Viçosa, alô, alô Ender, Fazendinha, tamo junto. O Ender e toda a equipe lá. Mais quem? Não, vamos mandar outra aqui. Não, vamos mandar um tema mais animadinho. Alô, Conecta Imóveis, tamo junto. Camila, vou ter a má conselho. Então vamos então, puxa aí. Solzão maior, pode chorar, chora, me liga, rasga esse trem aí. Vamos embora então. Obrigado, gente, até a próxima, se Deus quiser. Valeu, gente, obrigado, viu. Dá um toque seus amigos empresários aí pra patrocinar nossa próxima live, que seja possível a gente fazer. Isso aí, gente, pra vocês dá um toque nos empresários. Que não se inscreveu até agora no nosso canal, gente, se inscreve aí, viu. Valeu. Assine todo o sininho de notificação. Valeu, gente, obrigado. Agradecer aí o Diego aí, tamo junto. Ai, ai, ai. Samuel! Ei, Samuel, tamo junto, Samuel! Ah, é? Não era pra você, Samuel Pereira, os outros machos! É isso aí! Só sofre de alguma coisa que não tem dinheiro pra gastar! Meu bem, eu te ainda bem que a Marcela mandou cachaça pra nós, pois que dinheiro tá osso! Aqui não! Dei uma noite logo, que é minha tiozói! Eu te falei, meu bem, eu te falei! Não vai ser tão! Você me ter nas mãos, logo você que era acostumado a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor e agora eu vou curtir a vida. Chora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe te salvar. Implora pelo meu amor, pegue por favor. Quem sabe um dia eu volto a te procurar. Ô, Tony Tavares, Vegas Bia, melhor show da região. Vai, João. Outra, João, puxa a outra aí, vai lá. Ô, da aglomeração. Ai. Quase que acabo com a minha vida. Você me pôs no bem sem saída. Por que fez isso comigo? Me dediquei somente a você. Tudo que eu podia eu tentei fazer, mas não adiantou. Você não sabe o que é amar. Você não sabe o que é amor. Achar que essa mente ficar. E se rolar, rolou. Não se maltrata o coração de quem não merece sofrer. Não vou ficar na solidão de mão em mão, assim como você. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Pode chorar, você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra quando eu chorei por você. Pode chorar, mas eu não volto pra você. Você não vai me convencer. Pode chorar, você se lembra quando eu chorei por você. Vai.
Ai, ai, ai. Errou. Errei. Calando só. Pedi. Parou. Gente, muito obrigado a todos mais uma vez. Uma boa noite. Marília Mendonça para arregaçar o filme de todo mundo agora. Gente, obrigado demais mais uma vez. Todos os patrocinadores, apoiadores. Não vou falar o nome de todo mundo, que é muita gente, mas a gente vai postar na página de novo. Vai frisar bastante isso. Muito obrigado a todos mesmo, de coração. E é lógico, nossos amigos músicos aqui, valeu demais, rapaziada. Aqui é o nosso amigo Rony, no violão. Juliano, outro violão aqui, ó. Juliano, que tem sua dupla também, Luiz Rodrigo, Juliano. Canta muito, viu? Lá. Obrigado. Tá, João Sanfoneta, tamo junto, João, tá sempre com a gente aí. Danilão Ferreira. Danileste, obrigado. O Leão. Galera que disponibilizou ensaiar. Josué Figueiredo, obrigado pela participação, viu, nego? Tamo junto. Vamos desembolar a música lá pra botar uma moda nova pra esse povo aí. Vamos terminar com a que nós gravou, pode ser? Tudo de mentira? Alô, Paulinho, segura aí. Alô, Douglas Martins, abração, né? Tamo junto, hein? Balança. Me diz uma coisa, até quando você vai continuar se enganando assim, iludindo outra pessoa, fazendo ela se passar por mim? Então me diz uma coisa, será que ele sabe como foi o nosso fim? JL Viz, obrigado, viu? Seu coração tá implorando pra voltar, mas você nega, nega até não aguentar. Será que o culpado foi só eu? Será que tudo que vivemos já morreu? Vai, diga que tudo isso é mentira. Eu sou o amor da sua vida. O nosso amor ainda não teve ponto final. E vai, esquece o conselho das suas amigas. Volte, nem ver a nossa vida. Entre quatro paredes, que cê faz não é normal. Sabe esse cara de Gabriel, menino? Alô, Luan Silva. Confere no YouTube aí, moçada, tudo de mentira. Seu coração tá implorando pra voltar, e você nega, nega até não aguentar. Será que o culpado foi só ele? Será que tudo que viveu já morreu? E vai, diga que tudo. Valeu, Zé Luiz, tamo junto, meu cara. Joel, Vídeos, valeu, João. Nosso amor ainda não teve ponto final. E vai, esquece o conselho das suas amigas. Volte, vem viver a nossa vida. Entre quatro paredes, que cê faz não é normal. E vai, diga que tudo isso é mentira. Eu sou o amor da sua vida. Nosso amor ainda não teve ponto final. E vai, esquece o conselho das suas amigas. Volte nem viver a nossa vida. Entre quatro paredes, que cê faz não é normal. Não é normal. Valeu, gente! Obrigado! Obrigado, gente! Tamo junto! Tamo junto!